Pé na porta! operação da polícia desde a madrugada. A investigação é em todos aquele montão de metralhadoras de fabricação caseira que estão sendo encontradas na região. E a polícia foi para a rua bem cedo. Cinco pessoas foram presas e o nosso ministro Buganza acompanhou tudo. Só a gente tava lá, buga. É isso aí, Juliano. Operação hoje pela manhã, que como a gente já viu nas imagens, né? A polícia foi para cima, foi para pelo menos tentar encontrar 14 pessoas. Cinco delas foram presas e outras seis foram identificadas. Elas já estavam presas. E adivinha só, Juliano? A quadrilha era comandada de dentro de penitenciárias aqui de Londrina, pelo celular. Todos os detalhes a gente vai trazer aqui no programa. O certo é que essas armas eram produzidas para financiar o tráfico de drogas. Já, já os detalhes dessa história 11:53. O balanço tá bombando nessa quarta-feira. O Denac foi pra rua, gente. Encontrou uma tonelada, mil quilos de, mil quilos de. Tava tudo numa carreta em Rolândia. Agora vem cá. Volta aqui comigo. Sabe no meio do que que tava toda essa droga? Escondida numa carga de linguiça! A maconha tava lá no meio da linguiça, uma tonelada, tudo encontrado, tudo apreendido, e acho que o pessoal queria enganar a polícia dizendo que era linguiça com ervas, né? Daqui a pouquinho os detalhes, 11h54. Teve acidente! Uma família desesperada, tá? Foi durante a noite, uma criança de três anos, gente. Olha só, esse menininho aí, ele teve o braço arrancado por uma centrífuga. É uma máquina que, na realidade, a máquina de lá hoje em dia faz as duas coisas, né? Ela lava e ela centrifuga, ela consegue secar a roupa. Só que nessa casa tinha aí, ó, essa máquina que era só pra isso. Tinha lavadora, o tanquinho e tinha a centrífuga. A mãe tava lá cuidando da casa e quando ela percebeu, esse menininho botou o braço lá dentro e ele teve o braço arrancado, tá? A nossa equipe acompanhou detalhes disso e vai trazer essa informação aqui até para servir como alerta para você, minha amiga. Cuidado, tá? Com teu filho, tem alguma criança em casa, é sempre bom tomar cuidado, tem muita coisa que oferece riscos para a criançada. 11h54, olha só como é que ficou esse carro hoje cedo, ali no cruzamento da Mossoró com a Santos, região central de Londrina. Tombou! Saiu ali um pedaço da frente do carro e como é que consegue? Eu fico pensando porque num cruzamento desses, pro cidadão tombar, gente, devagar ele não tava, né? E aí os dois bateram e para bater, como ali tem preferencial, um deles desrespeitou a sinalização e olha o que virou. Já já a gente mostra 11h55. Ainda no centro de Londrina, hein? Tinha um motorista que eu acho que tava querendo muito comprar sapato, só que a loja tava fechada e ele entrou na loja com carro e tudo, hein? Centro de Londrina ontem à noite, parece que ele esqueceu, né? De puxar o freio de mão do carro. E ó, entrou com tudo lá dentro. Por sorte não tinha mais vendedor, não tinha mais cliente, a loja já estava fechada. E o prejuízo aí foram as duas portas que ficaram completamente destruídas. 11:55. Balanço tá com tudo. Um homem foi preso em Cambé, acusado de aplicar golpes pela internet. Bom, tomar cuidado, hein? Ele vendia de tudo, gente. Carro, motor de barco e teve muita gente que saiu no prejuízo com ele, Mugá. As vítimas identificadas, Juliano, inclusive daqui da nossa região, mas também até do Nordeste. Os golpes dessa quadrilha teriam passado dos 400 mil reais. E hoje, no Balanço Geral, a gente vai explicar como que eles faziam isso e como a gente tem que tomar cuidado para não cair também nesses golpes. Daqui a pouquinho a gente traz as informações desse caso, até porque tem muita gente aplicando golpes através da internet. E daqui a pouquinho você vai conhecer duas que achavam que estavam acima de qualquer suspeita: duas caras de pau que estavam aplicando golpes numa loja de linhas no centro da cidade. As duas estão aí, ó. Pega um linha de um lado, pegam um linha do outro, enfiam na blusa lá, ó. Ela vai botar na blusa agora, ó. Ela olhou para um lado, ela olhou para o outro, ó. Vai esconder o que ela não imaginava. Ela que a carinha dela estaria estampada nos noticiários. Já já a gente fala disso. 11h57. E sabe que dia é hoje? Hoje é o dia da careta! É? Sabia que tem dia de careta? Tem! 11h57, eu quero que você, a partir de agora, põe aí, Vanessinha, o nosso WhatsApp, eu quero que você me mande uma foto fazendo aquela careta, aquela, daquele jeitinho que quando você faz, você assusta todo mundo, ó. TV de fundo, ligadinha no nosso balanço, e você capricha aqui, ó. eu sou careta, ai meu Deus do céu! Capricha na sua careta! Manda pra mim! 999525835! Anota esse número do nosso WhatsApp! 999525835! Capricha na careta! Tem que estar de fundo ligadinho no balanço! E aí você manda pra cá! Mas capricha, tá? Aquela careta pra assustar todo mundo! E eu quero mostrar ela aqui! Porque nessa quarta-feira é muito bom saber que você tá aí do outro lado! Você vai ficar comigo, né? O intervalo é rapidinho. Cheiro bom que tá o seu almoço, hein? Vamos dar uma olhada nas imagens do céu e Londrina? A gente volta já já. 11h58, o balanço tá só começando. Esse céu de brigadeiro hoje tá parecendo o céu de algodão doce. A gente volta Sim. já. operação de novo. Quer dizer que o Cimei, nosso cinegrafia, resolveu dar uma cochilada aí. Era assim que a bandidagem tava. A operação começou às 5 da manhã. Tava todo mundo dormindo, roncando. Quer ver? Ó? Ouve só. Só que aí a polícia, gente, com todo carinho, né? Daquele jeitinho, assim, chegou, olhou bem na porta, viu se tinha alguém, se não tinha... Viu que não tinha cachorro pra fazer barulho nenhum. Até olhou pra campainha, mas falou assim: ah, a gente tem um jeitinho mais carinhoso de acordar o um cidadão. Você gosta, né? Polícia! Mão na cabeça! Fala, você. você não, tá? É o povo que teve com mão na cabeça! Bota a imagem aí! E a polícia foi com tudo! Afinal de contas! A busca! Era por submetralhadoras de fabricação caseira. Vinícius Buganza. A gente já mostrou nos últimos tempos aqui um montão de apreensões dessas armas, que elas podem ser de fabricação caseira. A gente fala muito disso. Mas matam que nem aquelas feitas em fábricas, né, Buga? Boa tarde mais uma vez. Boa tarde mais uma vez para você, Juliano, para todo mundo que está acompanhando o balanço geral. Com certeza, inclusive, tinham um alto poder de fogo, porque a gente não está acostumado, né, Juliano? ver tantas metralhadoras assim na mão de bandidos é óbvio que uma metralhadora como essa atira muito mais rápido muito mais disparos do que uma pistola então elas eram fabricadas vendidas por um alto custo e ficava na mão desses criminosos para eles praticarem crimes aqui na nossa região e tudo isso a polícia conseguiu investigar né por um é, grande período porque ela começou a aparecer em Jataizinho em Cornélio Procópio em diversas regiões aqui da cidade de Londrina, Juliano. Por exemplo, eu já tinha feito mais de 10 apreensões desses modelos aqui na nossa região. É claro que a polícia estava em busca desses criminosos e hoje pela manhã, depois desse período longo de investigação, conseguiu tirar de circulação todos esses bandidos, Juliano. Buga, eu lembro que a gente começou a mostrar aqui essas metralhadoras ditas de fabricação caseira, elas eram todas muito parecidas. E isso é óbvio, chamou a atenção da polícia. Peraí. A partir do momento que você tem metralhadoras de fabricação caseiras iguaisinhas uma à outra, você passa a pensar no quê? aí, tem uma fábrica disso. Tá vindo do mesmo lugar, né? Num fundo de quintal qualquer, num sítio, sei lá, mas tem gente fabricando isso. E a polícia tinha certeza de uma coisa: a fábrica estaria na nossa região. A operação buscava isso, né, Buda? Isso, isso mesmo, Juliano. E aí, é, minuciosamente, a polícia foi é, conseguindo identificar cada criminoso o que, que eles faziam dentro dessa quadrilha de que forma eles conseguiam financiar né, essas armas essa produção e para que que eles utilizavam Conseguiu identificar toda a quadrilha e também onde eles estariam para conseguir hoje pela manhã ir até os alvos. Né? Foram cumpridos diversos mandados de prisão e também mandados de busca e apreensão para acabar com essa fábrica aqui na nossa região, Juliana. E para evitar que o pior acontecesse. Né? Mais homicídios, mais assaltos e mais financiamento do tráfico de drogas com a compra e a venda dessas armas. Vamos acompanhar, então, o trabalho do nosso Vinícius Buganza desde muito cedo. Quem é que acordou cedo com você hoje? Hoje, Alexandre Oshima estava junto comigo, Juliano. Acordou junto com você? Junto comigo. Que horas acordou, Alexandre? Hum. Quatro da manhã faz eles dedinho aí na frente. Quatro, acordamos ah, mas... às quatro hoje. Acordaram juntos? É, juntos assim, né? Cada um na sua cama, na Chim. sua casa, né? Vamos separar essas coisas aí. Roda a reportagem. Quinto batalhão da polícia militar. São 5h30 da manhã e tudo pronto para mais uma operação. Hoje, as viaturas vão para Cornélio e Jataizinho cumprir mandados de prisão e de busca e apreensão. A nossa equipe acompanhou tudo de perto. As viaturas seguiram em comboio pela BR-369 e se espalharam em direção aos alvos. Neste bairro em Jataizinho. Os policiais entraram em várias casas em busca dos criminosos. Ao todo, são 14 mandados de prisão. Um deles foi encontrado aqui, nessa casa. A polícia, com essa operação, quer desmantelar uma quadrilha que produzia metralhadoras caseiras. É um armamento que, apesar de ser feito de forma artesanal, tinha um poder de fogo extremamente grande, ele tinha a opção de, de dar rajadas e a maioria deles é, calçava calibres de, de ponto é, 380. Também foram cumpridos dez mandados de busca e apreensão. Cinco pessoas foram presas no total, entre elas, duas mulheres. Outros seis envolvidos já estavam detidos. Os criminosos foram levados para a delegacia de Biporã. Dois dos bandidos que fazem parte da organização comandavam a quadrilha de dentro de penitenciárias de Londrina. Com celulares nas celas, eles davam as ordens de como os comparsas deveriam agir do lado de fora. O grupo criminoso agia em Londrina, Cornélio Procópio e Jataizinho. Nos últimos meses, teria produzido vários modelos como esse, submetralhadoras caseiras com alto poder de fogo. Que eram usadas em diversos crimes. Pelo menos 10 armas foram apreendidas em Jataizinho e diferentes regiões de Londrina, antes dos fabricantes serem descobertos. Uma organização criminosa que comandava, realizava o tráfico de drogas e comércio de armas de fogo, principalmente na cidade de Jataizinho e Biporã. E essa organização era comandada por duas pessoas que estavam presas na penitenciária de Londrina. Eles utilizavam, essas pessoas utilizavam telefones celulares, davam as ordens, os comandos para as pessoas que estavam, é, principalmente de Ataizinho, né, que estavam soltas, e elas faziam a entrega de drogas para, as, para, para aqueles que vendiam as, a, as drogas, para, tinham pessoas específicas que realizavam o transporte das drogas, é, e também essa organização tinha como objetivo o comércio de armas de fogo. As investigações feitas pelo Ministério Público. Revelaram um forte esquema de bandidos perigosos envolvidos com facções criminosas. Existia uma ligação entre essa organização de Ataizinho, comandada pelas pessoas de, da penitenciária de Londrina, com o PCC. Isso existe conversas da interceptação que indicam isso. Atenção, hein? Nessa hora, gente, o cidadão deve. Meu Deus do céu, hein? Isso aí aquela hora que o cidadão suja as calças, porque não tem jeito. Você tá lá dormindo, de repente alguém chega, pé na porta e entra na tua casa. Mas é aquela história: quem não deve, não teme. Buganza! E é óbvio, né? A polícia vai lá atrás do cidadão que ela tem o mandado de busca, o mandado de prisão e o restante da família fica assustada, não tem jeito, o cidadão está na casa dele, a polícia tem um mandado para entrar ali e é óbvio se avisar antes, se bater palma, dá chance do cidadão fugir, né? É, não tem como, né, Juliana? A polícia já chega nesse horário, né? O primeiro horário do dia aí, por volta da é, passando das seis da manhã, né? Não pode cumprir mandados de prisão é, antes desse horário. Então, às seis horas, a polícia já está na porta para conseguir é, pegar os criminosos. Infelizmente, né, Juliana, às vezes tem gente que está ali dentro da casa que nem sabe o que está acontecendo. Às vezes é a avó que tá, mora junto ali. Com o neto que não desconfia do que, do que ele faz, sei lá, esposa, criança, que não tem nada a ver com a situação. Mas não tem como a polícia fazer diferente, né? Para conseguir prender esses criminosos tem que ser assim. Tanto que hoje a operação né, conseguiu tirar de circulação aí cinco bandidos que estavam soltos e faziam parte da organização criminosa. Aí, Juliano, você, foi, você fala, bugança mas nossa, quanta gente, né? Muita gente. Por quê? Os dois que estavam dentro das penitenciárias, e eu falo penitenciárias porque ora estavam na PEL 1, ora na PEL 2, com os celulares, eles davam a letra, Juliano, do que tinha que ser feito aqui na parte de fora. E aí tinham esses braços da organização criminosa. Pessoas que vendiam drogas para conseguir financiar a compra dessas armas. As outras que conseguiam comprar parte dessas armas para que elas fossem produzidas. E até porque dá para a gente ver que são armas de fabricação caseira, mas para isso precisa ter as outras partes ali, às vezes armas que eram compradas para conseguir montar essa submetralhadora, né? Outras partes para conseguir juntar e com duas armas, por exemplo, fazer uma só mais potente. Por isso que tinham aí vários é, alvos diferentes para a polícia conseguir tirar de circulação. E hoje foi possível, depois de um longo período de investigação, Juliano. Com certeza. Vou deixar de perguntar um negócio. Põe o WhatsApp Diga. aqui. Hoje é o dia da careta. Ah. Nessa terça-feira, dia 4 de junho. Lá vem. Você costumava muito fazer careta? Como é que é? Você fazia muita careta quando você era mais novo? Você ainda faz hoje? Fa Olha, eu vou falar a verdade aqui. Eu tinha um problema sério. Quando eu era criança, sabe quando tem aquela foto de, de festa de família, de aniversário? Ah. Todo mundo ficava bravo comigo. Por quê? Porque então, as crianças ficavam tudo dando risada, assim, eu fazia careta. Tinha como é que era a tia... careta que você fazia, você lembra? Ah, sei lá, colocava a língua pra fora, fazia, entendeu? Qualquer coisa ali. Mas eu estragava todas as fotos. Tinha lá a foto do aniversário do meu primo, todo mundo, as crianças, todas dando risada assim, assim, fazendo uma cara feia assim na foto. Minha tia... De novo, de novo, de novo. gostei dessa aí, como é que é? A cara assim, sabe? A língua pra fora. Essa na a careta. Tem uma que eu tô assim, tá, eu lembro até hoje dessa foto, de aniversário de seis anos do meu primo. Tá todo mundo organizado, as crianças tudo bonitinhas assim, ó. E eu lá, fazendo assim pra, pra câmera, a minha tia Jane ficava louca comigo. Louca, mas ficava revoltada. De, de novo, é. Assim, ó. Fazia assim nas fotos, colocava tá a língua certo. pra fora. É, e o povo tá mandando aqui também, tá? Então é hoje é dia da careta. Hoje é dia da careta, né? É, o povo tá mandando foto também. Então, ali, ó, tira ali, uma aí. foto de fundo uhum. balanço, faz uma careta e manda pra gente aqui, ó. 999-525835. Aliás, tem gente que nem precisa muito, né? Fazer careta, né? A pessoa que já. Gente já tira, viu fazendo careta, já, A buga. pessoa tira a foto, já, já é uma careta em si. Né? Mas, mas não pode falar essas coisas, né? Que hoje em dia, se a gente falar é isso que acontece. Não é politicamente correto. É aquela palavra é. que virou sucesso agora. Bullying, né? Bullying. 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 O que significa bullying em inglês? Bullying em inglês. inglês? É. Inglês é bullying mesmo? É bullying, não. Mas o significado da palavra em português, ele é tradução, processo, processo, <laughs> processo. Se a, gente a... Fizer bullying, <laughs> a gente leva um processo. Mais ou menos por aí. Já já volto, buga. Não, tá? não vamos falar mais de pessoas que não precisam de careta na próxima entrada, né? Na volta, você me dá um nome da nossa equipe que não precisa de fazer isso, tá? Combinado. Daqui a pouquinho. Meio-dia e vai mandando sua foto para cá, tá? Uma capricha na careta, assim, ó. Faz a foto e manda pro 999-525835. Tá? Já, já eu quero mostrar a sua foto aqui. Tem que estar com a TV de fundo no balanço. E você, com essa cara linda, meu amigo, meu amigo, fazendo uma baita de uma careta, participando com a gente meio-dia e 13. Quem não gosta de um bom churrasco? Você gosta, não gosta? Como é que é aquela musiquinha, Alisson? Do churrasco com chimarrão. E aí tem ó, no churrasco tem carne e tem o que também? Linguiça. Tem que ter uma linguiça no churrasco, não tem? Quem não gosta de uma linguicinha no churrasco? Gosta, não gosta? Todo mundo gosta aqui. E aí gente, a polícia naquelas abordagens de rotina, mas com informações que vai recebendo assim? Parou, o pessoal do Denarc, parou um caminhão de linguiça. Dentro dele tinha linguiça, tinha linguiça, mas além da linguiça tinha uma tonelada de um outro negócio aí. Tinha lá linguiça e no meio da linguiça, porque linguiça, gente. Ó, caminhão refrigerado, bonitinho. A linguiça geralmente é, ela tem um cheiro forte, né? E aí essa linguiça. O motorista disse: não, ela está temperada com ervas finas, com um cheiro verde. Só que não era, não, gente. No meio da carga de linguiça, tinha uma tonelada de. É maconha, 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 maconha. A polícia olhou, ficou na dúvida. E a hora que chegou pertinho, não teve dúvida. Isso era o quê? É maconha, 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 maconha. Maconha. Isso é maconha. Uma tonelada encontrada hoje cedo. A nossa equipe estava lá e. Já pensou, gente? Se o povo pega aí e bota isso na churrasqueira, você já pensou? A linguiça assar, a, a batata do povo todo, né? Imagina aquele cheirinho de churrasco. <laughs> Eu cheio de sonho pô, de noiva e no meio uma tonelada de maconha. Uh, Mais de 15. Vem comigo aqui Ronaldinho e enche a tela do balanço. O caminhão que saiu do oeste do Paraná tinha como destino final a cidade de São Paulo, capital. Mas o motorista foi parado no posto da Polícia Rodoviária Estadual de Rolândia. A princípio não havia nada de errado com a carga de linguiças que ele transportava, mas quando os policiais abriram a câmara fria descobriram que lá dentro havia muito mais que isso. As fotos feitas pela equipe da Denarc, é a Divisão Estadual de Narcóticos da Polícia Civil, mostram os pacotes no meio da carga de frios. Tudo isso é maconha. A princípio, os policiais imaginavam se tratar de aproximadamente 200 quilos de drogas. Mas, em meio às caixas de mercadorias congeladas, havia muitos outros pacotes. A pesagem total indicou mais de uma tonelada 1.098 quilos de maconha. O motorista, de 41 anos, que não tinha antecedentes criminais, foi preso em flagrante por tráfico de drogas. Existem detalhes que, obviamente, não, não cabe a mim revelar. Que chamou a atenção na hora de uma abordagem. É, até mesmo pelo horário que ele transitava é, com esse caminhão. A minha convicção, de pronto, é, sem sombra de dúvidas, é o tráfico de drogas, o envolvimento dele. Inclusive, ele não nega a participação, dizendo que receberia R$ 5 mil reais por esse transporte. O duro é isso, tá? O cidadão vai ser enquadrado como traficante. Não deixa de ser motorista e passa a ser traficante. Porque ele estava com toda essa droga. Ah, mas ele só estava fazendo transporte, Juliano, não interessa, ele estava levando droga. É a mesma coisa, e, e a gente tem que parar de achar que numa situação dessa não é tão grave. Ai, Juliano, tadinho, ele estava recebendo 5 mil para levar, quem mandou entrar nessa? É que nem as pessoas presas no aeroporto, quando passam lá no raio-x e estão com droga escondida no corpo, engoliram aquelas cápsulas de cocaína, quantas vezes você já viu isso? A situação é a mesma, tá? Desculpa, mas eu não vou chamar esse cidadão de caminhoneiro. Não vou, porque caminhoneiro é aquele que pega de sol a sol no batente para levar o sustento para casa. E que, mesmo na dificuldade, com frete baixo, mesmo no corre-corre do dia a dia, não topa levar coisa errada. Não topa transportar drogas, ainda que isso signifique um dinheirinho a mais. Então, começou errado e essa história terminou errada. É óbvio que a polícia vai investigar para descobrir. De quem era todo esse entorpecente. Meio dia 18, bota aqui a trap! É hora de você ficar sabendo de novidades. Você que tem o seu bichinho de estimação, precisa levar no pet, no veterinário, para dar aquela, aquela volta? O pessoal da Trap está aí para te ajudar. Não é, Raquel? Boa tarde. Boa tarde, Juliano. Boa tarde a todos que estão nos assistindo. É isso mesmo. A Trap lança Trap Pet, que é o transporte do seu animalzinho de estimação para onde você quiser. Aí você decide se você quer levar ele ali no shopping, para um passeio, ou no veterinário, no pet shopping, ou às vezes até buscar aquela ração. Então a Trap está especialista nesse transporte. Além disso, nós temos todos os equipamentos de segurança, então a gente vai transportar o seu animalzinho ali com segurança, higiene, muito carinho. Como funciona? Você precisa baixar o aplicativo no seu celular, é fácil, rápido e gratuito. Pronto, baixou, chamou, a trap já está aí. Nós temos mais de 300 colaboradores, 300 motoboys à sua disposição, Londrina, Cambé e Biporã. E se você não puder acompanhar o seu animalzinho nesse trajeto, não se preocupa que através do aplicativo você consegue ir monitorando o trajeto até o destino, com total segurança. É só a Trap que oferece esse serviço para você. E o bom é o seguinte, tá? A atenção, porque o Dia dos Namorados está chegando. E para você que usar o Trapete, para você que usar a Trap para transportar as encomendas da sua empresa, para fazer entrega para o seu cliente, vai ter um sorteio especial. Tem, Juliano. Lá nas nossas redes sociais, Trap Aplicativo, procura lá no Instagram e no Facebook. A Trap vai sortear, nessa sexta-feira, uma cesta gigantesca, recheada de chocolate para o Dia dos Namorados. Chocolate no Dia dos Namorados é bom demais, né? Vai lá, ó, tem no Android, procura lá no Play Store. Para você que tem iPhone, procura lá também na App Store. Baixa lá para você, tá? Trap, t r a -P, p Baixa que transportar com a trap é muito melhor. Exatamente, Juliana, já não vai ter aquela desculpa no Dia dos Namorados de ah, não pude dar o presente porque não tive tempo para buscar. Ó, oh, a Trap tá aí pra isso, gente. Então, sem desculpa, hein? Não vai vacilar nesse dia dos namorados. Com certeza, É de uma obrigado, trap. Muito obrigado, Juliano. Boa tarde. Vem comigo aqui, ó. Descuido, hein? Descuido, sei lá se não puxou o freio de mão o que aconteceu, Mais um cidadão conseguiu entrar dentro de uma loja de calçados no centro de Londrina. Não é exagero, não, ó. Entrou com carro e tudo, ó. Barbaridade! A sorte, Bugans, aqui é não tinha ninguém lá. Agora, exatamente em que ponto essa loja aí, ô Bugá? Fica bem no centro de Londrina, Juliano, próximo do Calçadão. Para quem conhece o Calçadão, tem a Rua São Paulo. E tem também a Sergipe e o Calçadão. Fica na São Paulo, né, que é uma rua bem íngreme, que a gente sabe, né, uma subidona ali, entre a Sergipe e o Calçadão. E aí, esse rapaz. Ali acabou... pertinho da Seralê, né? Pertinho da Seralê. Aí, o rapaz fez o seguinte, Juliano: encostou o carro soltou o freio e desceu para e fazer alguma coisa, é óbvio ali perto. Só que aí esqueceu de puxar o freio de mão. Se fosse numa rua reta, Juliano, até que não teria acontecido nada, né? De repente teria dado tempo. Mas a gente sabe como é ali inclinado essa rua. O carro desceu, acabou invadindo essa loja, bateu contra a fachada e aí foi prejuízo na certa, né? Prejuízo é claro, com o veículo que ficou amassado, né? Com o porta-malas ali destruído, com a porta da loja também, que ficou é, destruída, essa loja de sapatos, que infelizmente, com é, essa batida, é claro, vai ter que passar por uma reforma ali, né? Tanto a loja quanto o carro. A sorte é, pelo horário um pouco mais avançado, né, durante a noite não ficam tantas pessoas transitando, o comércio estava fechado, então ninguém foi atropelado pelo carro que estava aí desgovernado e poderia ter causado uma tragédia. E o rapaz que desceu do carro também não se feriu. Ficou aí a conta, cara, que vai ter que ser paga depois desse descuido. É aquela coisa, né, Juliano? Hoje em dia, a gente não sabe qual é o motivo do, do cidadão ter esquecido, né? Mas a gente tem tanta coisa na cabeça para resolver, aquela correria do dia a dia, às vezes o carro acaba passando batido uma situação como essa. É às vezes um negocinho que é tão simples é né? dar aquela puxada no freio de mão lá, que é habitual, gente, né? De uma tragédia dessa. É são coisas que a gente faz no automático, né? Então a gente não para às vezes para pensar de puxar o freio de mão mas você faz num descuido desses, o carro não tá de repente, tá engatado e a marcha solta, sei lá. É. Pode ser um monte de coisa, né? A sorte, bugans. Aí a gente sempre tem que ver o lado positivo das coisas, né? A loja estava fechada, não tinha vendedor, não tinha cliente, não tinha ninguém na calçada. Porque nesse ponto ali na Sergipe com a São Paulo, o que passa de gente... Se uma história dessas acontece aí às 5 da tarde... Nossa Senhora! A gente já está lamentando o atropelamento aqui do montão de gente. Um montão de gente, com certeza, né? Além de ter muita gente que vai para o comércio ali para fazer as compras, né? o Pessoal que trabalha no calçadão, esse horário está saindo, indo embora. É rota de pessoal que sai do colégio. Às vezes tem é, escolas próximas ali, o aplicativo, o Simas. O pessoal não quer esperar o ônibus, quer ir direto para o terminal. Criançada passa por ali também. Imagina só, né? Poderia ter sido uma tragédia enorme. A gente se lamenta, é claro, pelo valor que o proprietário vai ter que gastar aí para arrumar o carro dele, a loja, tudo. Mas por sorte ninguém ficou ferido, isso que é o mais importante nessas horas, Juliano O Gansan, nesse caso aí, o cidadão... O carro perdeu o freio de mão e ele entrou na loja de calçados. Isso. É exagero dizer que ele ficou a pé? Não. Ficou, <laughs> ficou descalçado na, na situação. <laughs> descalçado. Agora tomara que ele tenha seguro, né? Que daí é mais fácil, né? Agora, se não tiver ah, seguro. Não. Se não tiver seguro, aí o prejuízo tá é muito maior. É por isso que eu sempre faço seguro do carro. Porque. Você sempre faz seguro do seu carro? Descuidos sempre acontecem, né? Aliás, é. eu já bati algumas vezes o veículo. Ah, você já bateu muito? Já. já. A maioria você... das vezes eu estava com razão, né? Isso você acontece. Não é meio mal cortada no trânsito? Não, eu sou um bom motorista. Mas é que às vezes, né, sabe como é que acontece? As pessoas não são muito, né? Cuidadosas. Eu acredito que eu sou um, um motorista cuidadoso. Exemplar? Exemplar. Pelo menos eu Xiii. nunca esqueci de puxar o freio de mão. Já é um começo, né? Eu Fala também. Verdade. Já é um começo. Nunca é um começo. esqueci de puxar o freio de mão. Aqui. Já esqueci, por exemplo, coisas habituais que a gente faz, por exemplo, e causam um prejuízo. Uma delas: deixar o, o vidro do carro aberto com o carro na, na chuva. Exatamente. Você já fez isso? Já. Aí o carro fica, fica cheirando peixe ou cachorro sem lavar. Fica. E não, e não seca esse banco nunca mais, né? Aí você tem que levar para lavar, você gasta lá aquele absurdo, o cheiro não sai, aí você coloca jornal lá para tentar puxar o. Tem aliás, gente que. Aliás, por que a gente está falando isso também? Nada a ver, é né? Não, tem gente que fecha o carro com a chave dentro, aconteceu com a Vanecinha outro dia. Fecha o carro com a chave dentro, já fiz também. Isso aí já fiz, hein? Aí antigamente você colocava o pegava o arame quando era os carros antigo e tentava puxar e ficava lá com o arame tentando puxar ou tentava baixar o vidro para co colocar né para partir de dentro para puxar o pininho. aí não, não tem, tem cada coisa nossa aqui tem gente que vai pegar abacate bate o carro bate o A carro coisa que é né? tem gente que vai vem para trabalhar com aquelas monaretas lá e aí, aí acaba estragando pessoal do, sabe que trabalha com áudio é, tem aquelas monaretas... Aqueles patinetes motorizados agora, né? É, sabe, né? Já vi muito disso. Já. Aí, sabe quem que tem que arcar com prejuízo e levar o patinete pra arrumar, voltar, né? O pai, né? É. Já volto com você, tá que a nossa chefe já tá assim. Vamos que tem notícia, Juliano! É mais é notícia, isso mesmo, né? velho. É, é 26, não. Estamos falando do dia a dia, acontece com todo mundo! Ainda no centro da cidade, na Mossoró com a Santos, gente, um carro tombou. Um bateu no outro certeza né um deles desrespeitou ali a sinalização e um deles tombou já que é para tombar deixa a tela com a reportagem a colisão entre o C3 e o Crossfox aconteceu o cruzamento das ruas Santos com Mossoró na área central de Londrina. Segundo testemunhas, a condutora do C3 subia a Rua Santos quando bateu no CrossFox, que passava pela Mossoró. A pancada foi tão forte que o veículo acabou tombando. O crossfox ia sentido a Avenida Leste-Oeste. A gente vê realmente o veículo, inclusive, com vazamento de gasolina, aguardando a presença do Corpo de Bombeiros para jogar, ou da CMTU para jogar alguma coisa. Né? Técnicos da CMTU estiveram por aqui, colocaram os cones e estão aguardando a presença do Corpo de Bombeiros. Olha só a frente do CrossFox. Do, do C3 ó, C3 realmente ficou com a frente praticamente destruída. A gente vê, observa o material que sobrou, né? Do para-choque para lama também, todo jogado ali no chão. A gente vê aqui o veículo tombado. Olha só, gasolina saindo aqui do motor, naquele ponto ali, o que chama a atenção e de repente pode, pode causar um perigo. Ninguém se feriu, né? Nem a condutora do C3, nem mesmo. O condutor, o passageiro também do CrossFox, graças a Deus, as pessoas estão tranquilas, conversando, já estão resolvendo essa questão. A gente vê realmente que o trânsito nesse momento é complicado nesse ponto, os veículos estão desviando sentido Quintino Bocaiuba. Bocaiuba para evitar aqui de repente uma outra situação de acidente. A gente observa tanto a condutora do C3 como o condutor do veículo CrossFox, não quiseram falar sobre o que aconteceu aqui no cruzamento da rua Monsoló com rua Santos, área central de Londrina. Um ficou sem a frente, o outro ficou tombado, mas graças a Deus, ambos os motoristas estão bem. Teve um motociclista que ficou ferido depois de ser atingido por um carro, também no centro da cidade, tá? E o pior dessa história, gente, é aquilo que se repete quase que diariamente: motorista fugindo do local sem prestar socorro à vítima. Daiane Enz, em a tela. Ambulância do SIAT, nesse momento, aqui na região central da cidade de Londrina, cruzamento das ruas Ouro Preto com a rua São Salvador. O motociclista ficou gravemente ferido depois que ele provavelmente seguia aqui pela São Salvador e teria sido atingido, então, por um carro branco. Ainda ninguém sabe aí as características, nem mesmo o modelo desse carro, mas o fato é que o motorista, segundo informações, estaria subindo a Ouro Preto, teria avançado a pista preferencial e atingido em cheio esse motociclista. Ciclista, viu que está sentindo muita dor, mas muita dor de verdade. Nesse momento ele está sendo atendido aqui pelos socorristas do CIAT e também pelo médico do SAMU que precisou vir aqui para dar sequência a esse atendimento. Isso, a vítima estava caída em solo, já uma lesão fratura em perna bastante evidente, a vítima amparada aí pelos populares. A abordagem inicial aí dos socorristas foi a imobilização, foi o alinhamento do membro e estabilização dele na tábua para poder ter a intervenção médica no interior da viatura. Esse alinhamento do membro refere bastante dor aí para poder colocar no lugar. Por isso aí os gritos da vítima, mas nada de anormal para o atendimento do CIAT. O médico agora está fazendo medicação analgésica aí, e a gente está regulando para ver o hospital para dar um melhor tratamento. Reinaldo Miranda, de 45 anos, foi levado para o Hospital Evangélico, onde passaria por uma cirurgia. Bom, de acordo com a assessoria do Hospital Evangélico, o motociclista passou por cirurgia ainda na noite de ontem e, graças a Deus, já recebeu alta. Vamos torcer para que ele fique bem, tá? Meio de e-mail, o que não dá para admitir é a omissão de socorro de novo. Gente, Imóveis Brasília acaba de lançar mais uma promoção espetacular, tá? Começou o maior feirão de todos os tempos mega feirão de colchões Gazinho Imóveis Brasília. É hora de você trocar o seu colchão por um box Gazinho novinho em Imóveis Brasília. Toda a linha de colchões e box Gazin em 10 vezes sem juros no carnê. Presta atenção, conjunto Gazin Flora Casal só 10 de R$ 119,90. Conjunto Gazin Flora Solteiro, 10 de R$ 79,90. Tem ainda o conjunto Gazin New York Casal por 10 de R$ 129,90. Conjunto Gazin New York Solteiro, 10 de R$ 99,90. Conjunto Box Gazin Gladiador Casal, só R$ 899,00 ou R$ de R$ 89,90 sem juros no carnê. E lembre-se, tá? Quem dorme bem vive muito melhor. Venha para Feirão de Colchões Móveis Brasília, tá? Seja muito feliz. Toda a linha de colchões de Box Gazin em 10 vezes sem juros no carnê Móveis Brasília. A loja da família passa por lá e aproveitar E olha... A informação que um assalto estava acontecendo numa mansão aqui na beira do Lago Igapó movimentou a polícia agora há pouco, tá? Pouquinho antes da gente entrar aqui no estúdio, eu estava aqui em frente à TV, aqui na Ademar de Barros, na Bela Suíça, e eu vi a viatura do choque passando com tudo. De sirene ligada. E a nossa equipe foi atrás. O Serzinho Ribeiro tem todas as informações. Meio dia e 32, em Chatela do Balanço. Várias viaturas do choque da Polícia Militar de Londrina vieram até a Rua Lima, no Jardim Bela Suíça, às margens do Lago Igapó. Segundo informações, algumas pessoas, ladrões, tentaram invadir esta residência, uma mansão que fica bem do lado do Lago Igapó. Rapidamente, policiais foram chamados para atender essa ocorrência. Um homem teria tentado pular o muro. Várias viaturas rodaram aqui na região, algumas inclusive policiais desceram ali, pertinho do lago, entraram, procuraram em meio ao mato existente no local, mas não conseguiram encontrar a informação repassada é que houve realmente essa tentativa e que em princípio seria um usuário de drogas que tentou furtar algum objeto. Mas a ligação que chegou junto ao Copom é que seria um assalto em andamento. Por isso, essa correria. Os vizinhos realmente ficaram olhando para ver o que estaria acontecendo, mas acabou que não deu em nada. Os policiais acabaram saindo daqui sem realizar a prisão deste ou elemento que tentou entrar ou comparsas que por aqui compareceram para invadir essa mansão que fica bem ao lado do Lago Igapó, na Rua Lima. A gente estava me contando aqui nos bastidores agora que tudo indica, tá? que era um usuário de drogas, que vira e mexe, eles tentam invadir as casas ali. Apesar da vigilância patrimonial particular que eles têm por ali, né? Nas ruas, o pessoal vai passando de moto, de carro, nas esquinas tem alguns seguranças também. Apesar disso, infelizmente, a bandidagem ainda consegue entrar. Agora, mostra de novo o tamanho do muro lá, por favor. Tem que estar tá animado, hein? Para escalar um muro desses. Quer ver, ó? A hora que virar do lado aqui, ó, a altura do muro, eu não sei, eu não consigo ter uma noção aqui de baixo, não. Mas, gente, pelo menos uns 3,5 metros, e 4 metros, é muito alto, tá? E mesmo assim, bem ali, ó, o Igapó está ao fundo ali, mesmo assim a bandidagem tenta. Nesse caso, fugiram sem levar nada. Meio dia 34. Presta atenção nessa história, tá? Não é um equipamento que a gente tem com muita frequência nas casas, né? Centrífuga. Que é aquele equipamento para poder secar a roupa. Depois que você lava, você põe na centrífuga e gira. Por que, que eu estou dizendo isso? Porque hoje as máquinas mais novas... Já vem, né? Você já lava, já deixa de molho a roupa, ela já bate, já centrifuga, já seca tudo, você já tira ela de lá mais sequinha para colocar no varal. Só que em Curitiba, uma mãe estava fazendo os trabalhos da casa e ela tinha acabado de colocar a roupa nesse equipamento aqui, ó, na centrífuga. E esse equipamento é um equipamento baixinho. Ele vai pegar aqui, ó, no máximo, na minha cintura. Da, dessa altura aqui, ó, no máximo. E nesse equipamento aí. O filho dela, menininho de três anos, gente. E criança não tem noção de, de perigo ou não, né? Mostra de novo o equipamento, por favor, para mim. Pelo que eu pude perceber, e aí a gente tem centrífugas mais modernas, como as máquinas de lavar. Como é que é lá de casa? Deve ser da sua, né, minha amiga? Você abre a tampa, o motor dá aquela travada, né? Ele para na hora. Com certeza essa aqui não. A gente percebe que é um modelo mais antigo, plástico. Lembra muito um tanquinho, né? Então, com certeza, ele não para a hora que abre a tampa. Foi então que esse bebezinho, essa criança de três anos, abriu a centrífuga e enfiou a mão lá dentro, gente. Ele teve o braço arrancado. Meio-dia e 35. Vamos acompanhar essa história até para servir de alerta, repito. Tantos perigos que a gente tem em casa, né? Aliás, era uma, uma boa história para a gente fazer um dia, Fabi, tentar mostrar. Existem especialistas hoje nisso dentro da casa, né? Tanta coisa que para a gente às vezes é normal, a gente pensa às vezes naquela tomada, a gente pensa em coisas assim, naquelas quinas, mas tem tanta coisa que oferece risco para as crianças e a gente está às vésperas aí, né? Das férias escolares, a molecada vai ficar em casa o dia todo, né? Sem aulas, a gente vai pensar nisso para falar desse assunto também, mas assista essa reportagem. Com essa ideia de perceber onde é que na tua casa pode haver risco para o teu filho. E na sequência a gente já está entrando em contato com o hospital para ter informações do estado de saúde dessa criança. Vamos ver. Um acidente doméstico deixou esta criança de 3 anos gravemente ferida. Christopher teve o braço arrancado. O acidente aconteceu no final da tarde, aqui na casa da família, no bairro Cajuru, em Curitiba. O Christopher mora ao lado de dois irmãos e também dos pais. Aqui em frente, a gente consegue perceber que existe uma área, e era justamente aqui que o menino estava, e aquela ali é a centrífuga. O Christopher acabou colocando o braço justamente nela. Tudo aconteceu no momento em que a mãe dele foi ao banheiro. Ele gritou ai, e da hora que eu saí para fora, a mãe dele já estava gritando, já chorando. Só estavam os dois na casa na hora. Ela só catou ele, viu ele todo cheio de sangue. Tinha um amigo da gente conhecido lá na frente, correu com ela por 24 horas do Cajuru ali. Antes de ser levado ao hospital, amigos e familiares encaminharam o pequeno Christopher até uma unidade de pronto atendimento. Durante o socorro, viram que o menino estava sem o braço. Nesta madrugada, por volta das 3 horas, Christopher ainda estava em cirurgia. Os médicos tentavam reimplantar o braço. Do lado de fora estavam os familiares, angustiados com a espera. Dá vontade de ir lá buscar ele para ver a alegria dele dentro de casa de novo. Acima de tudo, com a esperança de que tudo termine bem e Christopher volte a dançar, igual neste vídeo gravado pela tia. Gente, ó, a informação que a gente tem é que a cirurgia do menino seguiu até de madrugada, tá? A mãe está com a criança no Hospital do Trabalhador, lá em Curitiba. Ele está internado na UTI e o estado de saúde dele é grave, tá? A gente vai seguir acompanhando essa história. Vamos torcer muito, né, para que ele fique bem. E eu prometo trazer uma atualização desse caso, seis da tarde, no nosso Cidade Alerta Londrina. Meio dia e 38 agora. Semana passada a gente trouxe uma notícia aqui e, olha, o que eu ouvi de gente nas ruas é o seguinte. A pergunta, né, Juliano? A prefeitura de Londrina vai parar, a cidade vai deixar de fazer investimentos, postos de saúde podem ter o um atendimento prejudicado, limpeza urbana, obras, educação. Lembra que eu te mostrei aqui que a TCGL, a Transportes Coletivos Grande Londrina, ganhou na justiça uma ação que prevê que a prefeitura tenha que pagar a ela, em valores corrigidos, 92 milhões de reais. São valores que não teriam sido pagos de lucros à empresa não teriam sido repassados à Grande Londrina e ela baixava a tarifa conforme a prefeitura pedia e esses valores ao longo dos últimos anos passaram a ser corrigidos essa ação começou a tramitar dez anos atrás não é a única não tem uma outra da Londres Sul de mais 30 milhões de reais que já está em última instância não saiu uma decisão final ainda não mas pode sair a qualquer momento e essa da Grande Londrina o que pode se discutir agora é questão de valores tá mas já saiu essa condenação são 92 milhões de reais. A gente vai entender agora se realmente isso pode acontecer. No caso meu e seu, se a gente deve para alguém, alguém entra na justiça e cobra da gente. Pode penhorar carro, pode penhorar casa, pode mexer com tudo que a gente tem com o nosso patrimônio, né? No caso do Poder Público é diferente. A gente vai entender um pouco dessa situação. Antes, nós vamos ao vivo até o gabinete da Secretaria Municipal da Fazenda, porque o secretário João Carlos Barbosa Pérez está com o repórter Serginho Ribeiro. Serginho, me fala um pouquinho de como é que a prefeitura recebeu essa decisão, o que é que está sendo feito a partir de agora com relação a isso. E, na sequência, aqui nos nossos estúdios, eu vou conversar com o advogado Antônio Bacarim, que é especialista nesse tipo de dívida pública e vai tentar nos dá algumas luzes com relação a essa situação, até para tranquilizar o cidadão. O nosso papel é esse, né, Serginho? Porque quando a gente imagina que 90 milhões saem do caixa da prefeitura, a gente se preocupa com serviços básicos como saúde, educação, segurança, se tudo isso vai funcionar, né? Boa tarde para você. Boa tarde para você também, Juliano. A Prefeitura ainda não foi notificada. Ela sabe da decisão da Justiça, não só em relação à Grande Londrina, hoje pouco mais de 92 milhões de reais, né? Muito dinheiro. E no caso da Londri Sul, mais de 30 milhões de reais. Como você disse, eram um recursos, um dinheiro, que deveria ser repassado para essas empresas sobre os lucros e não foi feito durante os últimos anos e sobrou agora para a atual administração. O João Carlos Barbosa Pérez, secretário de Fazenda, está do nosso lado. E a grande pergunta da população é. Como é que é que a Prefeitura vai pagar essa dívida? Ela é obrigada a pagar, ele tem um prazo. Boa tarde, secretário. Boa tarde, boa tarde, Juliano, boa, boa tarde a todos que nos acompanham. A Prefeitura segue hoje uma emenda constitucional que estabelece até o final do, do ano de 2024 para quitarmos todos os precatórios. Para se ter uma ideia, hoje nós temos 205 milhões em precatórios. A Prefeitura repassa mensalmente 1 milhão 995 mil. Para que seja feito o depósito e o TJ, o Tribunal de Justiça, faz a gestão desse precatório e realiza o pagamento. É óbvio qualquer valor que, que some aos 205 milhões, nós teremos uma parcela maior né, de precatório. Então, desse valor de 1 milhão 900, nós teremos aí um acréscimo. E isso tem que ser acomodado no orçamento. Ou seja, você aumentou o depósito judicial, o depósito de precatório, você tem que tirar de alguma despesa né, para fazer essa acomodação no orçamento. Nós estamos é, para um dado aqui né, de janeiro de 2017 até maio deste ano nós depositamos 57 milhões de reais a título de precatório então se nós tivermos aí, né, a inserção de mais um valor 90 milhões nós teremos um aumento na parcela e essa parcela tem que ser acomodada no orçamento ou seja nós temos que cortar despesas de algumas áreas né, para poder então absorver esse valor Bom, nós estamos falando então vamos falar em torno de 120 milhões porque tem os 30 milhões da Londresul. Sul a prefeitura ainda não foi notificada em é, sendo notificada, tanto da Londres Sul como da Grande Londrina nas ações, nós estamos falando de uma casa de 120 milhões, 122 milhões. É, é, esse recurso, como o senhor frisou, vai ter que ter um orçamento. Para esse ano 2019 não vai, não vai acontecer, porque já foi aprovado. Para o ano que vem, teria que ser aprovado, dentro do explicatório, parcelas, vamos colocar assim. Nós falaríamos hoje de mais de 300 milhões, vamos colocar assim, em relação ao precatório. E tirar esse dinheiro da onde, secretário? Veja, é, é como eu estou dizendo, pela emenda constitucional nós temos até o final de 2024. Uhum. Aumentando mais 90 milhões nos 205 milhões que nós já temos hoje inscrito, nós temos 300, mais 300 milhões aí, né? Com mais 30 da Londres. Sul. Mais 330 milhões. Isso aí tem que ser acomodado no orçamento. As parcelas que nós fazemos mensalmente ao TJ de 1 milhão 995 irá aumentar. E quando aumentar essas parcelas, nós temos que acomodar esse nosso fluxo financeiro. Hum. Da onde sai o recurso para acomodar essa despesa? Vai sair de áreas como saúde, educação, assistência. Por quê? Porque vai aumentar o valor dessa parcela. Então, nós não tivemos ainda acesso à decisão. Tem a, né, a possibilidade de questionamento, questionarmos o, os valores, né? haverá essa, essa discussão em relação aos valores, mas quando nós tivermos o valor e tivermos que inscrever em precatório, esse valor tem que ser acomodado no orçamento do município. E nós temos pela emenda constitucional 99 de 2017, até o final de 2024, para quitarmos todos os precatórios vencidos e vincendos. Então, aquele que chegar até esse período, nós temos que. É, de fato, né, pagarmos até o final de 2024. Então, é um grande desafio para a Prefeitura. Né? A gente, eu acredito que, que é de fato uma notícia muito ruim para o município, para as finanças do município, mas nós, nós vamos ter que achar uma solução junto ao orçamento para acomodar essa despesa, porque é precatório, nós temos que honrar a Constituição, honrar essa emenda constitucional e ficarmos em dia com o precatório, porque tem outras implicações também você não, não estar em dia com os precatórios. Então, eu acredito que foi né, uma notícia ruim, mas que a gente vai ter que fazer essa acomodação no orçamento. O secretário, até para fechar, é, nós estamos falando sobre... Outros 120 milhões, dessas casa de 200, vamos passar das casas de 300 milhões de precatório. O é, é, senhor fala que vai ter que retirar de algum lugar, ou da saúde, da educação, enfim. É, a possibilidade de recorrer às decisões, tanto da Londres Sul como da Grande Londrina, ela existe o município deve recorrer até mesmo para prorrogar mais esse prazo. Veja, pelo, eu não tive acesso à sentença, mas pelo que eu, que eu né, pude acompanhar, é que já é uma decisão que não cabe recurso. O que cabe agora é debatermos os valores, né? Ou seja, né, é, em princípio, não há não há que se questionar em relação ao pagamento. Nós podemos questionar o valor né, que vai ser pleiteado pela empresa. Mas nós temos aí, eu acho que essa grande dificuldade de acomodarmos 92 milhões nas finanças do município até 2024 para né, atender a essa emenda constitucional. Então, vai ser um grande desafio para o município. Nós vamos ter que acomodar essa despesa e, ao mesmo tempo, você tem que reduzir né, despesas em outras áreas para atender, né, ter, termos o equilíbrio no orçamento. Mas é algo que, que, que de fato, vai né, trazer um resultado muito negativo para as finanças do município. Tá certo. Obrigado, secretário. Você viu, Juliana, a situação? Então, nós estamos falando de 92 milhões por parte da Grande Londrina, outros 30 milhões por parte da, Grande, da Londrina Sul, pouco mais de 120 milhões. Já numa despesa hoje que passa dos 205 milhões de precatório, você teria então 330 e poucos milhões de reais para serem pagos até o final de 2024. Como o secretário falou agora há pouco, João. Da onde vão tirar esse dinheiro? De orçamento da saúde, da educação, da, da secretaria de obras, enfim, de todos os pontos, para tentar chegar nesse patamar. Não é fácil Já agora em diante para o município, não, viu, Juliano? E é isso que a gente vai tentar entender, Serginho. Muito obrigado pela sua participação. Obrigado ao secretário por nos atender. No caso da Londres Sul, esses 30 milhões ainda estão para ser julgados em última instância. Nesse caso, cabe recurso, ainda não há uma decisão de mérito. Mas eu estava conversando aqui nos bastidores com o advogado Antônio Bacarim. Antônio, muito obrigado pela prazer. sua presença aqui, fico muito de feliz de tê-lo aqui. É um prazer. E ele me disse o seguinte, com relação é. a esse valor da TCGL da Grande Londrina, que hoje, com juros, com correções, chega a 92 milhões de reais. Esse valor, já não há mais discussão de mérito, ou seja, a Prefeitura já foi condenada a pagar. É. Mas há uma discussão com relação a valor, ele pode ser majorado é. ou não. Como é que é isso a partir de agora, doutor? É, boa tarde. Acontece, boa tarde. Para os telespectadores, para que se entendam um pouco mais essa dinâmica processual, porque para o cidadão comum isso sempre é muito complexo. Né? Mas o processo ele tem uma fase que é chamada de conhecimento, onde você discute se quem está pedindo a indenização tem razão ou não. Né? E no caso, essa fase está vencida quer dizer, o município perdeu né, para a Grande Londrina esta ação, que há uma reclamação de que. Uma vantagem prevista no contrato feito com a empresa, que era uma, uma taxa que foi criada sobre o lucro líquido da empresa, que o município, em algumas administrações, não teria pago. Então, essa parte foi discutida e já está superada. Então a segunda fase é o cumprimento da sentença, que é o que está acontecendo agora no caso da Grande Londrina. Qual é que a que... diferença para a gente entender, doutor, do cumprimento de uma sentença? Se eu devo alguma coisa para o senhor, uhum. o senhor entra na justiça contra mim, eu sou condenado. Isso. E eu tenho que pagar o senhor. Aí eu sei que a justiça pode penhorar tudo que é meu, é. de alguma forma, para conseguir esse dinheiro. Com o poder público é diferente? Com o poder público tem uma dinâmica diferente, né? Inclusive o secretário focou bem ali, né? Porque você tem um regime do precatório requisitório. Quer dizer, você discutiu o mérito, está vencido. Vem o cumprimento da sentença. O cumprimento da sentença contra a Fazenda Pública tem um rito especial que vai desaguar depois de discutir os valores, que ele focou bem. Né? Os valores tem, podem ser é, impugnados, contestados. Então, a planilha que o autor apresenta, ela pode ser impugnada desde que haja efetivamente elementos comprobatórios de que o cálculo não é aquele, não é. E ato contínuo, quando isto chega ao seu limite final, em que o cálculo final é homologado, então aí vai para a formação do precatório requisitório, que é a preocupação que o secretário coloca ali com muita prudência por sinal, né, que terá que a partir então da formação do precatório requisitório, que é encaminhado ao Tribunal de Justiça hoje pela dinâmica nova que foi imposta alguns anos atrás, o município tem que fazer esse repasse das parcelas e como ele bem disse pela emenda constitucional 99, a quitação teria que ocorrer até 2024. Entre... Mas aí dentro do orçamento, ou seja, não pode ser feita uma não, cobrança não, direta dos não, 90 milhões Não, ou do valor não há. Do seu... Os bens públicos são impenhoráveis e inalienáveis. Então, eu não posso chegar, por exemplo, e penhorar o prédio da prefeitura. Né? Isso não, não tem cabimento na área pública. Então, por isso, dizer... a figura do precatório requisitório. Então as pessoas podem ficar tranquilas. É, a minha preocupação de ter um especialista aqui como o senhor, doutor, é o seguinte: as pessoas ficaram muito preocupadas, porque quando se fala de um valor tão alto, é. de serviços básicos serem comprometidos por conta disso. Há um limite que a prefeitura pode usar para isso, e mesmo que a grande Londrina ou que qualquer empresa uhum. venha querer cobrar de uma vez, a coisa não funciona assim. A prefeitura não, não, não vai ter que desembolsar assim. de uma hora para outra. Imediato. Não, o valor da condenação é. Inclusive é o seguinte, né? isso aí, entre aspas, naturalmente, né? obviamente que o município poderá, mesmo decidido definitivamente no judiciário, pode haver ainda algum, algum lustro de negociação com o vencedor. Porque o vencedor pode saber que para receber ele tem dificuldades. Olha, se eu sei que eu tenho dificuldade para receber uma conta com você, eu negocio com você, vamos parcelar, vamos... O próprio Código de Processo Civil, ele prevê um parcelamento desse valor. Um desconto, é... uma conversa. O desconto seria negociado entre as partes, se eventualmente couber, né? se a empresa que ganhou concordar, porque aí é sempre acordo. Mas, é... e o parcelamento, é... na verdade, o próprio município pode reivindicar, não é? E, às vezes, a pessoa consegue, através do próprio Código de Processo Civil, um parcelamento que você paga um X de entrada e pode ser parcelado em até seis vezes. Claro que isso quem decide é o juiz, mas quando há um acerto entre as partes, normalmente ele negocia e acerta. Outra alternativa que existe, que é muito importante, é que a emenda constitucional. É, 94, que saiu antes da 99, ela criou no artigo 105 da Constituição uma possibilidade de o município negociar com o credor uma transação entre o que o credor, no caso a Grande Londrina, ela paga um imposto sobre serviço que deve ser expressivo. O município pode cambiar, pode compensar. Você ah, tem que tá. me pagar tanto e eu te devo tanto. vou imaginar, a Grande, tanto, imaginar, então a grande te pagar. Londrina paga 9 milhões de reais isso. por ano de ISS. deduz da prestação que vai ser paga para eles. Em 10 anos esse valor estaria quitado. Então você tem... É permitido tem, isso também. É permitido, a Constituição prevê essa hipótese, o município basta regulamentar essa norma, né? E hoje, então, o precatório, ele está mais sério, vamos dizer assim, do que antigamente porque existem precatórios onde eu mesmo advoguei há 20 anos e o cliente não recebeu ainda. Quer dizer, hoje já... é uma ordem sendo. Merecido. Então hoje a Constituição disciplinou melhor isso. Aliás o Município de Londrina nesse aspecto ele é mais cumpridor do que a grande maioria dos municípios e estados brasileiros, né? E essa preocupação da comunidade é importante que você está colocando aqui. Porque eu tenho ouvido muita coisa negativa sobre Londrina. Londrina é a segunda cidade do Estado. Londrina é uma cidade é, que tem grandes, é, é, grande infraestrutura de educação, de saúde, de, de tudo. Então, nós, londrinenses, precisamos preservar a nossa cidade. Exato. Né? Esse processo autofágico de que tudo está perdido, tudo tem que acabar. Não, e exatamente sabe? por Nós conta temos disso, que olhar isso para o futuro. A gente buscou essa entrevista é. para esclarecer E não, não é que uma assim... dívida dessa que vai comprometer o município é. de Londrina. E eu não acho é que não. a gente quis deixar claro isso. É. Você viu em tudo quanto é lugar que o município tinha essa dívida para pagar. Por que, que a gente convidou o doutor Antônio Bacarinha é. aqui, que é especialista nesses processos, nessa área de dívida pública? Para entender, a cidade vai seguir de pé. A gente tem que levantar a cabeça é, e seguir em frente. Para que Londrina continue sendo é. a potência que é, a cidade que todos nós amamos uhum. e para que a cidade continue funcionando. Eu é. acho que fundamental é isso. A gente quis esclarecer essa história. Você não vai ver isso é. em lugar nenhum. Mas aqui a nossa preocupação é com o cidadão. A nossa preocupação é com as pessoas. E, e eu fiquei muito preocupado quando, no final de semana, é. todo mundo veio me perguntar isso. Nossa, Juliano, mas Londrina vai parar? Não vai. Eu fiquei muito feliz de ouvir isso é, então. da, da boca do senhor. E pode dizer que Londrina é maior do que a dívida que ela tem. Com toda certeza. <laughs> Doutor Antônio, muito Disponha. obrigado pela sua presença. Tá? Foi um Disponha. prazer tê-lo aqui. Prazer também. Gente, eu acho que é isso, tá? Já disse aqui repito o que eu já disse várias vezes. Eu escolhi Londrina para viver com a minha família. É a cidade onde eu quero passar o resto da minha vida. É a cidade que eu amo e eu estou aqui há um ano e meio, mas já me considero londrinense. Eu acho que a gente não escolhe onde a gente nasce, né? Quem escolhe é o pai e a mãe da gente, mas a gente escolhe onde a gente vive. E eu estou muito feliz de estar aqui e eu quero melhor para essa cidade, como tenho certeza que você, meu amigo, você, minha amiga, também quer. Meio dia 54, vamos voltar a falar daquele caso da técnica de enfermagem do Hospital de Bela Vista do Paraíso, que foi agredida por um paciente dentro do pronto-socorro, tá? O nosso Guilherme Batista foi até a cidade e vai trazer mais detalhes dessa história agora. em a tela. A série de agressões foi flagrada pela câmera de segurança do Pronto Socorro do hospital. Tudo acontece em poucos segundos. A técnica em enfermagem terminava de preencher a ficha do paciente quando acaba surpreendida. O homem parte para cima dela do nada. A mulher leva dois socos na cabeça e cai no chão, onde o espancamento continua. A vítima também é atingida por pontapés e só consegue escapar quando outra funcionária chega. O agressor é contido por um homem que o acompanhava. Depois da agressão, a funcionária foi socorrida aqui mesmo pelo hospital, o único de Bela Vista do Paraíso, no norte do Paraná. Ela sofreu diversos ferimentos e fraturas pelo corpo e continua afastada das funções, se recuperando do trauma. A mulher e a prefeitura, que administra o hospital, registraram boletins de ocorrência na polícia contra o agressor. Mas o homem, apesar da atitude brutal e covarde, responde às acusações em liberdade. Ninguém no hospital quis falar sobre o episódio. Também procuramos a vítima, que tem 55 anos e mais de 30 de profissão. Fomos atendidos pela filha dela, que disse apenas que a mãe continua muito abalada e com medo de o agressor voltar. Segundo a Secretaria de Saúde de Bela Vista, o homem estava completamente embriagado e foi levado ao hospital por uma ambulância do SAMU. Ele e o colega foram encontrados transtornados no centro da cidade, logo depois de uma festa. Ela estava tirando a ficha dele, avisou que teria que chamar o médico, que o médico não estava ali né, no, no local e foi coisa de minutos no que no que uma das funcionárias saiu para chamar o médico a outra já foi agredida como mostra as imagens é, coisa de minutos é uma fatalidade muito grande é uma coisa que ninguém espera né porque aqui todo mundo conhece funcionário público é uma cidade pequena né só que tava, era uma festa estava tendo uma festa na cidade o agressor não é do município de Bela Vista ele é do município de Londrina o município admite ainda que o hospital não contava com vigilantes no dia da agressão. Contratamos seguranças agora para ficar no hospital. Daí tem segurança toda noite, tem segurança para estar guardando o local. Entre os moradores da pequena cidade, que tem pouco mais de 15 mil habitantes, a agressão brutal é motivo de muita revolta e indignação. Aquela história, dá a impressão que lá dentro a gente está seguro e não está, né? Muito chocante para nós, né? Porque isso aí a as pessoas que mexem com a saúde tem que ser bem tratada é algo que não pode acontecer mais não não pode acontecer nunca mais é gente não tem mais lugar seguro né já vi gente ser agredida dentro de delegacia dentro de hospital de escola de empresas não tem mais lugar seguro né mas age corretamente a direção do hospital ao dizer que vai colocar seguranças agora ali para dar tranquilidade, né, para funcionários, para pacientes, para acompanhantes, para a gente que vai até o hospital. Em nota, a Polícia Militar informou que o agressor foi levado para a delegacia de Bela Vista, onde foi lavrado um termo circunstanciado por lesão corporal, que na prática, gente, e aí não é culpa da polícia, nem da Polícia Militar, nem da Polícia Civil, a culpa é culpa da lei. Na prática não dá nada, tá? Foi lá, agrediu Vai responder a essa lesão corporal. O máximo que pode acontecer é ele ser condenado a prestar serviços comunitários e ao pagamento de cestas básicas. Meio-dia 58, hora de falar do Parque das Alamandas! Você está bem, Valéria? Boa, Boa tarde! A gente sempre fala do espaço que é maravilhoso, que é sensacional, mas eu quero chamar a tua atenção hoje. Para já anotar esse número, 33718200, 33718200, porque muita gente não sabe, mas além do espaço, além do Parque das Alamandas, desse cemitério completamente diferente do que a gente conhece, tem um plano funerário com condições muito especiais, que tem até cremação. Exatamente isso. Boa tarde, Juliano. Boa tarde. Muito boa tarde para vocês de casa. E é como o Juliano falou, gente, é simplesmente completo. É o melhor plano de Londrina e região, com cobertura de cremação e também de transferência, parcelinhas que realmente cabem no seu bolso. Toda a cobertura e segurança para sua família. Temos as nossas assistentes familiares que vão cuidar de absolutamente tudo para você. Não tem burocracia, não tem nada. É só você dar o primeiro passo, porque, infelizmente, gente, é uma questão de necessidade, né? Você se prevenir não, não é luxo o que nós oferecemos. O que nós oferecemos é um serviço que mais cedo ou mais Tarde é questão de necessidade. Precisa pegar o telefone e ligar agora mesmo, 3371-8200. Porque olha, a promoção desse mês de junho está simplesmente imperdível. O Parque das Alamandas ele lançou o quê? Um combo. Então, numa única parcela, você paga as parcelas do Jazigo e também do Plano Funeral. Juliana. Ah, você já consegue comprar o espaço. E também ter o plano funerário, ou seja, aí tá tudo certo, tá, gente? Para você não ter dor de cabeça nenhuma, aquele corre-corre de última hora, quando infelizmente alguém da tua família, alguém muito próximo, faltar, tá? Então você vai ligar agora, 3371-8200. 3371 8200, se falar que tá vendo aqui o Balanço Geral, tem condição especial. Tem essa condição especial do combo. Então, ó, 3371 8200. Não perde tempo, não, tá? Já liga agora, porque eu já disse. Às vezes a gente deixa para depois e acaba esquecendo, né? 3371-8200 é o Parque das Alamandas. Obrigado, Valeria. Obrigada. Vem cá comigo. Hoje é o dia da careta. Aquele dia onde eu quero mostrar você fazendo careta aqui. É, como é que é a careta que você faz? Quer ver, Ronaldinho? Vem cá comigo aqui, por favor. Vem cá. Simei. Quero saber o seguinte: você aqui, ó. Faz uma careta. Já, já tá fazendo. Já tá fazendo careta não, mas faz uma careta, vamos ver. Pinga em mim. mim. Não, careta, careta, agora para eu chamar as fotos. Outras oh, fotos do povo fazendo careta aí. Vai mandando a sua, tá? 999525835. Faz o seguinte, ó. TV de fundo ligadinho aqui e você fazendo careta. Daqui a pouco a Aline vai fazer careta. Todo mundo fazendo careta aqui, tá? 999525835 olha lá criançada a família inteira com a gente eu quero você aqui tá manda sua foto 999525835 Olha cada careta feia meu Deus do céu olha aqui a criançadinha também é todo mundo participando com a gente esse é o nosso encontro de todas as tardes aqui na telinha da Rick TV Record é bom demais ter você aqui ó a criançada adora. Ó, oh, o tio Juliano tá de careta na tela também. Olha ali. Segurando a orelha com o um zoinho, ó. De lengão aqui, ó. Faz a sua careta e manda pra mim. Mas capricha, aquela careta, tá? Aquela que se alguém vê sai correndo, tá? Manda. 999525835. Já já eu quero mostrar você aqui brincando com a gente, é bom demais brincar, né? Um e dois, a vida já é tão dura, né? Se a gente não puder dar risada de vez em quando brincar um pouquinho, né? Porque afinal de contas, a gente tem na vida gente como essas duas. Que são o que, meu querido Alisson O Loki, o nosso DJ? Cara de pau. Ele as caras de pau que entram numa loja é, é chique esse nome, né? Diz que é uma loja de aviamentos. Eu falei ontem que era uma loja de linhas, não, Juliano, são aviamentos porque lá eles vendem tudo, né? Pra costura, pra gente que faz artesanato. Tanto que elas levaram. Olha onde ela bota o novelo! Botou o novelo dentro da blusa, botou na bolsa. É bojo, né? Isso aí, né? É. Diz que ela botou. É, não é bojo, não é roubo? Diz que ela botou dentro da bolsa ali até Strass. Sabe aquele negocinho que brilha assim? Hã? Não, mas não foi lá na João Carlos Strass, não. Foi o Strass da loja mesmo. Aquele que tem o brilhinho. Pois é. Como é que é, Jegão? É. Eu não vou fazer esse comentário de novo. Eu disse ontem aqui no Cidade Alerta, gente, que uma história dessas. Fabiola Vicensoli, nossa gerente de jornalismo. Você está me ouvindo? Olha que profundo isso. Uma história dessas, envolvendo duas mulheres que roubam uma loja de aviamentos, essa em dúvida alguma. Fecha na tela, Cimei, o fim da linha. As imagens do circuito de segurança mostram as duas mulheres dentro de uma loja de aviamentos, no centro de Londrina. Neste ângulo, é possível ver a mulher de blusa clara pegando rolos de fitas decorativas e colocando em uma sacola. Esta outra câmera flagra a criminosa escondendo outros produtos na sacola. Já neste flagra, ela furta uma caixa de agulhas e esconde no sutiã. Nesta outra imagem, a mulher de blusa cinza passa para a comparsa um produto que é escondido dentro da calça. As duas também colocam strass dentro dos pertences. O furto aconteceu por volta das 10h30 da manhã, mas os funcionários e os comerciantes da loja só foram perceber o crime depois da uma hora da tarde, quando foram arrumar toda a bagunça. E perceberam ainda que muitos produtos, como novelos de linha, agulhas, strass, não estavam mais no lugar onde foram deixados. O gerente da loja, que prefere não mostrar o rosto, conta que situações como essa são frequentes e que os bandidos se passam por clientes para levar o que querem. Você não espera isso, uma pessoa bem vestida, a gente deixa a vontade e deu no que deu. Quer dizer, bandido não tem cara, não tem cor, não tem vestimenta, não tem não, não, nada. Não, um né? bandido pode estar qualquer jeito, ele, mas não vai nem sonhar o que é um bandido. Com tantos furtos, os comerciantes pretendem aumentar a segurança do local. Vamos ter que ficar com lacrando sacola. Vai começar a trabalhar, vamos ter esse hábito agora de ter uma pessoa aqui na frente lacrando sacola. É chato, é constrangedor para aqueles que são de bom caráter, né? A polícia está à procura das ladras, que depois de serem identificadas devem ser levadas para a delegacia. É importante que se alguém Consiga identificar através das características dessas mulheres, é, ligar no disco e de denúncia para que elas sejam identificadas e responsabilizadas por esse crime que cometeram. Que coisa feia, né, soldado? Exatamente. É, a gente vê ali nas imagens essas duas mulheres se aproveitando ali do descuido até mesmo dos funcionários e cometendo esse furto. Tá aí a soldado Nicole falando dessa história, as duas aí, ó. Ainda não foram encontradas, não, tá? Só que a polícia tá atrás delas e com essas câmeras de segurança, não tem a menor dúvida de que já já elas aparecem. Mas o que dizer, a coisa tá tão feia, gente. Aí as câmeras flagraram as duas roubando linhas, né? Aviamentos. E se eu te contar que tem uma outra câmera de segurança que a gente recebeu através do WhatsApp que mostra o povo roubando a câmera de segurança? A câmera que registra o roubo é levada de uma casa na zona oeste. Obrigada você, meu amigo, minha amiga que mandou. Tá aí o nosso WhatsApp para você mandar para mim se você tiver algo, tá? Tem uma imagem curiosa, uma denúncia. Você tá vendo esse homem aí, ó? Ele vai subir no muro da casa e vai furtar a câmera de segurança da entrada, tá? Olha isso, ele tá ali de um lado pro outro e aí ele fala assim, bom, aquela que não gostei daquela câmera ali, tá? tá me filmando. Olha o que ele vai fazer, ele trepa lá. E aí tem uma outra câmera que tá flagrando o um momento que ó, ele arrancou. rancou a câmera e vazou, né? Um equipamento desse não é barato não, tá? Levou tudo embora. Muito obrigado, amiga, que nos mandou essa imagem aqui da zona oeste de Londrina. Aí ele de novo ali, ó, vem bonitão. É, é o cúmulo, né? Cidadão roubar a câmera que foi feita para filmar, ele roubando. Já é que a gente vai parar. Onde é que a gente vai parar? Consegue me dizer? Qual o limite para tudo isso? E aí a verdade é uma só também, né? O cidadão não vai levar uma câmera dessas para guardar no quarto, para botar lá, para ele ficar aparecendo, fazendo strip na internet. Se ele roubou, é porque ele tem para quem vender. hein, a tela, Diego, é o momento que ele vai puxar a câmera. Tem que ir atrás do tal do receptador, né? Por isso que eu digo: não adianta também você comprar um sistema de segurança para botar na sua casa de qualquer um que ele pode estar tá pegando esses produtos de furto, de roubo, e está usando para instalar aí, né? Aí você está se prevenindo contra o crime, mas está alimentando a criminalidade. Por isso é importante você buscar uma empresa séria, confiável, né? Uma e oito. As ofertas da demais estão imperdíveis essa semana. Quer ver só? Dá uma olhada no VT. Demais veste a família inteira com muita economia. Macacão plus bordado para bebê, só 14,90. Camisa flanela masculina adulto com dois bolsos, 35,90. Calça plus feminina adulto, diversas cores, apenas 29,90. E para a criançada, calças em moletom, camisetas e blusas manga longa, só 9,90. Só 9,90 é muito barato. É só na Demais, Londrina. Atenção para os conjuntos de moletom para meninos e para meninas, em De 4 a 8 anos, preços inacreditáveis e é um mais lindo que o outro. Vou começar a mostrar aqui para o Ronaldinho, ó. Esses aqui, ó, para menina e tem também para menino. É conjunto, tá? É blusa e calça, esses aqui R$16,90. 16,90. Tem mais, ó. Tem aqui com zíper, você prefere para o seu filho e para sua filha? Para menino... E tem também para menina, sabe por quanto esse? R$19,90, R$19,90. Ah, você quer o quê? Com estampas, olha essa aqui, gente, de dinossauro, teu filho vai adorar. E ó, o preço é inacreditável, tá? Também tem de princesas para as meninas, R$24,90 esse aqui, tá? E tem muito mais, tá? Tem também aqui, olha só, com capuz e zíper. Por 29,90. Esse aqui, lindão, ó, são cores mais fortes, né? Ah, molecada adora hoje em dia tá na moda para menina e para menina 29,90 esse aqui. E tem muito mais, tá? Eu tenho só alguns modelos, mas nada mais você vai encontrar roupas para toda a família. Tem grandes marcas, tem Malve, tem Kili, tem Rovitex, Carinhoso, Faquini, Kiki Chodo, e muitas outras. Todas com um preço muito barato, porque a Demais faz as melhores negociações. Ela vende muito. E repassa para você o desconto que ela tem das fábricas, tá? Lembrando que você pode comprar no Preço à Vista pagando nos cartões ou no Crediário Sem Entrada da Demais. De menos lá, é só o preço, tá? João Cândido, 99 a 20 metros do Calçadão Central, eu tô falando da Demais. Vem cá. Você já mandou sua foto fazendo careta para cá? Mandou não? Então capricha. Faz o seguinte, ó, TV atrás tá ligadinha no balanço, você tira aquela selfie fazendo careta. Alisson, o nosso DJ gripado. E a canção, e as fotos. Fabinho, você senta o dedo e o Diegão abre o canal. 1 e 11, as caretas na tela do balanço. Uh, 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 uh. Careta e manda para mim, 999 Eu quero você comigo aqui, tá? Já já eu mostro mais caretas. O intervalo é rapidinho, as imagens lindas do centro de Londrina. Olha lá o nosso terminal rodoviário. 21 graus agora, na grande Londrina. Eu volto em instantes com o balanço. Fica comigo. Você tá comigo aqui? Eu tô com você. Tá doidão que o negócio tá descontrolado. Isso aqui é tudo computadorizado, tá, gente? Só que o computador tá meio fora de prumo aqui, ó. A coisa tá complicada aqui, ó. 1.17. Mas eu sei que você tá aí, tá? E você tá comigo aí, né? Eu tô aí na sua telinha todo dia e hoje não podia ser diferente. nessa terça-feira, você tá comigo? 1 17 Como é bom saber que você tá aí do outro lado. E eu quero saber agora de onde é que você tá me vendo. Tá vendo aí, ó? 999 Esse é o nosso WhatsApp. Marque esse número aí, 999 para pra você falar comigo. E eu quero que você me diga agora de onde é que você tá vendo o nosso programa. Diga seu nome e a cidade de onde tá é, falando. É, se for Londrina, você fala pra mim o nome do seu bairro. Se você for da região, você bota o nome da sua cidade. O WhatsApp tá aqui na minha mão, ó. Ah, mas Juliana, demora para Não, você vai mandar e vai aparecer aqui. Eu vou virar e já vai aparecer o WhatsApp aqui do lado da tela. É você comigo, 999525835. Olha só, dividiu o diegão! Abração para você que vê a gente na Vila Iara, você ligadinho. Em Florestópolis, hora daquele abraço, Ser Tel. Muito obrigado a você do Residencial das Américas do Hernani Moura Lima. Valeu você de Ibiporã, Hernani Mora Lima com a gente de novo, Monte Carlo, Marajoara, Chamonix, você do Bellevire na Zona Norte, muito obrigado. São Sebastião da Moreira, União da Vitória, Residencial Liberdade, Acapulco, muito obrigado a você que vê a gente no Jardim Europa. Você que tá ligadinho no Franciscato, em Apucarana, no Jardim do Sol, Magal com a gente também. Primeiro de maio, valeu, valeu, São Lourenço. Muito obrigado, Vale dos Tucanos, por Ecatu, tá com a gente também. Muito obrigado a você que tá ligadinho no Novo Amparo. Valeu pela companhia em Cambé, Jardim Planalto, Cornélio Procópio, todo norte pioneiro. Muito obrigado, tá? Muito obrigado pela companhia, pela audiência de todo o Norte Pioneiro. Residencial Liberdade Sertaneja, Parigô de Souza, o pessoal de Sertanópolis, Ana Rosa, Patrimônio Selva, Armindo Guazi, Maracaí, Jardim Santo Amaro. Orecatu. Valeu, Ibiporã, valeu você que vê a gente no Jardim da Luz. João Paz com a gente também, Santa Mariana, que legal saber que você tá aí. Muito obrigado, você do Monte Belo. Vai mandando o nome do seu bairro se você for de Londrina, nome da sua cidade, se você for da região. Jardim Delta com a gente também, Nova Fátima, São Sebastião da Moreira. Valeu pela companhia no Jardim Queiroz, Vale Verde com a gente, Jardim Santa Fé. Bom demais saber que você tá aí, 1h19, e todo mundo que tá ligadinho na região inteira vai ter agora o um recadinho da SatiTrack, Vem pra cá, Pamela! Vem pra cá, não foge, não! É hora de falar de segurança para você da região inteira, tá? A SatiTrack tem a possibilidade de você monitorar o seu veículo, o seu carro, o seu caminhão, o seu trator 24 horas por dia, independente de ano, de modelo. E você tava fugindo ali, mas o importante é o seguinte, tá? Ninguém foge do rastreador da SatTrac, né? Pode é. estar em qualquer lugar o carro, o monitoramento é no Brasil inteiro. Com certeza, em qualquer lugar do Brasil, Juliana. Então, para você que ainda não protegeu o seu veículo, não dê bobeira para os bandidos, porque O índice de roubo aumenta a cada dia mais. Então, para você que tem o seu veículo, não importa a ano nem modelo. O que importa é você proteger com a SatTrac. Porque quanto custa o seu veículo para você? Garanto que não foi fácil para você comprar, não é verdade? E para o bandido não tem preço nenhum, porque ele vai chegar, não importa o dia, não importa o horário, e vai levar o seu veículo embora. E aí, por onde começar a procurar o seu veículo? Com a SatTrack você vai ter tranquilidade 24 horas por dia, porque Se o bandido chegar e levar o seu veículo embora, você vai ligar na nossa central de atendimento, que é 24 horas por dia, nós vamos bloquear o seu veículo, vamos acionar a polícia. A SatTrack é a proteção completa que você precisa para o seu veículo e agora nós temos os benefícios: proteção veicular para o seu veículo. Bateu o seu veículo, a SatTrack vai pagar o conserto do seu veículo, o conserto do terceiro, tem SatTrack Plus para moto e você também conta com. Carro reserva e guincho 24 horas por dia nacional. E agora nós estamos com a promoção, a campanha que você não vai pagar a taxa de instalação. Somente o serviço mensal e o melhor. O primeiro pagamento para 10 do 7. Juliana, nós estamos agora com o cartão de Deixa benefício. Deixa eu mostrar aqui para o Cimei, mostra aqui para mim, Simei. Com esse cartão aqui, as pessoas têm muito Exatamente. Para você que já é o nosso cliente, ou para você que vai se tornar, você tem direito do seu cartão de benefício, que nós temos empresas, né? é cadastrada no nosso site. Você vai entrar lá, são empresas parceiras e cada empresa que está cadastrada, você tem o total de desconto, 5%, 10%. Então você precisa ter o cartão para estar apresentando nessas empresas para ter, na verdade, o desconto. Olha que bacana. Você protege o seu veículo, tem um montão de desconto, primeiro pagamento? 10 do 7. Liga agora, tá no pé de tempo não, coloca um rastreador no seu veículo, 33723000, 33723000, ou manda agora um WhatsApp para o 9991-8921. Proteja seu patrimônio com a? track Obrigado, PAN. Obrigada. Vem comigo aqui, olha só que imagem. Uma carreta pegou fogo na BR-369 em Cornélio Procópio, tá? O caminhão de Santa Catarina estava carregado de madeira e ele pegou fogo pertinho da companhia Iguaçu, às margens da 369. Por sorte, o incidente aconteceu pertinho lá do Corpo de Bombeiros, que conseguiu combater as chamas, tá? Que bom que ninguém ficou ferido nessa história, mas olha o tamanho! Dessas chamas, olha a altura das labaredas que tomaram conta de tudo, hein? Uma e vinte e Crime Ambiental, tá? Um homem foi multado por manter 13 pássaros em cativeiro. É, põe a imagem para mim aí dos pássaros. Há 50 anos tinha esse homem que mantinha os pássaros silvestres num cativeiro dentro da própria casa, no Conjunto Farid aqui na Zona Norte de Londrina, tá? Nenhuma destas aves possuía cadastro no Ibama e ainda na Vistoria, foram apreendidas três armadilhas, tá? Ele assinou um termo circunstanciado, foi liberado, teve que pagar uma multa de R$ reais, tá? R$ reais por cada pássaro. Aí sim, porque quando dói no bolso do cidadão, aí ele vai pensar duas vezes antes de fazer de novo. Verdade é essa. Porque o tal do termo circunstanciado é aquilo que eu falei para você. Vai lá, assina um papelzinho, daqui a pouco não dá nada, vai para casa e acabou, né? Mas a partir do momento que quinhentão por cada pássaro, quinhentos reais, porque estava com 13 pássaros, aí sim, a hora que machuca aqui, gente, o órgão do corpo humano que mais sente é o bolso, tá? tem a menor dúvida disso. 1,23. Ó, foi lançada essa semana aqui em Londrina a campanha do Junho Vermelho. Todo mês tem uma cor agora, né? Todo mês né, era o Maio Amarelo, aí tem o outubro rosa, tem o novembro azul. Adivinha, o Júlio Vermelho, Ronaldinho, é para quê? Para estimular o quê? Doação de sangue, acertou! Doação de sangue, exatamente. É, com uma única doação. Sabia que você pode ajudar até quatro pessoas? Hoje, o Hemocentro aqui de Londrina coleta 1.300 bolsas de sangue por mês, tá? Mas seriam necessárias mais de duas mil para atender todos os hospitais da cidade e da região. Vamos entender agora... O Hemocentro está fazendo uma campanha até para ampliar o espaço, tá? Isso já pode acontecer em breve, já tem uma possibilidade disso. Daniela Calçavar e os detalhes, a importância da doação de sangue. Alexandre é doador de sangue e de plaquetas. E depois que sofreu um acidente de moto, sentiu na pele o valor das doações. Necessitei também da transfusão. Aí você começa a valorizar muito mais tal. Já valorizava, mas você valoriza muito mais. Voluntários como ele têm ajudado a manter os estoques do Hemocentro do Hospital Universitário de Londrina equilibrados para atender 22 hospitais públicos que fazem parte da 17ª Regional de Saúde. O órgão é responsável pela coleta e fornecimento de sangue para Londrina e região. Só que na cidade são cinco hospitais públicos, além do Evangelho e da Santa Casa, que atendem pacientes do SUS, mas ainda não são cobertos pelo Hemocentro. Por isso, a importância de campanhas como o Junho Vermelho, para sensibilizar quem pode doar sangue a concretizar esse gesto. Desde que a campanha Junho Vermelho começou, o número de doações tem aumentado. A média, que era de 850 bolsas de sangue coletadas por mês, já subiu para 1.300. Mas, para atender todos os hospitais que têm leitos de SUS em Londrina, é preciso ampliar ainda mais esse número. Seriam necessárias mais 700 bolsas coletadas por mês. Para ampliar também esse atendimento, o Hemocentro está se programando e vai ganhar um espaço no centro da cidade. A gente acredita que isso possa ampliar e duplicar a capacidade de coleta. Uma vez duplicada a capacidade de coleta, nós teríamos então condição de prover a 100% dos leitos públicos da cidade de Londrina com o sangue do hemocentro. E é sempre bom lembrar que quem tem entre 18 e 69 anos, pesa mais de 50 quilos e está em boas condições de saúde, pode doar sangue. E o medo de agulha não pode ser impedimento. O Alexandre é uma prova disso. importante é encarar, não vai te fazer mal nenhum. Verdade, vai gente, vai ter medo de agulha, vai. Fui fazer outro dia botox aqui, botox e agulha no rosto, gente. Não, na hora que na hora está assim, você faz aqui assim. Vai aqui um pouquinho, mas uma beliscadinha, gente, também tem gente que tem medo de doar sangue por causa disso, gente, ó. Primeiro, tudo que é usado lá é descartável, tá? As agulhas são descartáveis, os equipamentos todos, tá? Não há o mínimo risco de uma contaminação, não há. Gente, você vai estar ajudando a salvar vidas, pensa nisso. Tem gente que só pensa em doar quando tem alguém da família que está lá espera de uma cirurgia, aí vai para a rede social, né? Ai, ah, ajudem alguém da minha família. As pessoas ajudam, porque todo mundo é solidário, mas por que não fazer isso com frequência? De verdade, gente, ó. não tem essa história. Tinha uma lenda antigamente é que afinava sangue, ah, a pessoa ficava... É, mais vulnerável a doenças, podia ter anemia. Tem nada disso. Pelo contrário. Quando você vai doar lá, eles vão automaticamente, depois de receber seu sangue, eles vão fazer os exames todos para ver se ele pode seguir ou não para a doação e você ainda vai receber um, uma informação do que aconteceu. Então, tipo assim, ah, apareceu alguma coisinha diferente lá no teu sangue. Você vai ser comunicado, é uma forma de prevenção. Tá, então faça isso. Pense em ajudar o próximo. Tá? Lógico que você tem que ajudar a gente da tua família, a gente que você conhece, mas... Olha que legal, imagina você poder doar, teu sangue está numa dessas bolsas e você não tem nem ideia. Se vai para um jovem, se vai para um adulto, para uma criança, para um idoso, se vai ajudar alguém de Londrina, alguém da região. Está faltando doador, tá? E o Hemocentro precisa da sua ajuda. 1,28. Procurando um seminovo de qualidade, que é um negócio de confiança. Então vem para Metonorte e comprove, tá? Tá fácil demais comprar o seu carro agora. Tá fácil de você encontrar o carro certo no maior e no melhor shopping multimarcas da região, tá? Tá fácil você negociar, e encontrar a proposta ideal para você. Tá fácil você financiar com as menores parcelinhas do mercado, entrada parcelada em até 10 vezes no cartão. Lembrando que são veículos inspecionados periciados e garantidos pelo maior grupo automotivo do sul do Brasil. E atenção, tá? A Metronorte vai pagar até tabela FIPE no seu 1.0 usado. É muito mais valorização na troca. Baixe o aplicativo da Metronorte e confira as ofertas, comprove, tá? Na Metronorte seminovos tá fácil demais. Passa por lá que eu tenho certeza, você não vai nem pensar em trocar teu carro em outro lugar, tá? E ó, nas andanças da nossa equipe por Londrina, elas encontram algumas histórias, e a gente mostra sempre aqui, né? Algumas são tristes, algumas são mais felizes, algumas mostram a necessidade que algumas pessoas têm de superar os próprios limites e todas as dificuldades. E esse talvez seja o caso da Aline. A Aline, e não cabe a nós julgar, né? Por uma dessas desventuras da vida, foi parar nas ruas. A casa dela hoje é o antigo, são as antigas obras do Teatro Municipal. Por que eu falo antigas? Porque estão paralisadas lá há tanto tempo, não há previsão de que elas voltem, que elas sejam retomadas, né? E lá, gente, entre aquelas marquises, entre aquelas estruturas de concreto, é lá que ela ergue uma lona, é lá que ela dorme, é lá que ela mora. A Aline vai conversar com a nossa equipe, vai contar um pouco da vida dela. E a Aline foi descoberta por um casal de fotógrafos. Lá mesmo, eles perceberam uma beleza que talvez esteja escondida pelas marcas do tempo, pelas marcas de alguém que não consegue nas ruas se cuidar. Só que a Aline tem uma beleza interior que chamou a atenção dos dois e da nossa equipe também, do nosso Guilherme Batista que esteve lá. E olha, a gente tem algumas surpresas nessa história. Eu queria que você acompanhasse. É daquelas histórias que você tem que acompanhar de coração aberto, tá? Desarma. Tá achando que você tem dificuldade na vida? Volta comigo aqui. Você tem dificuldade na vida? Você está com aquela conta para pagar? E você não tá conseguindo? Você tá sem emprego? Sei lá, você brigou com alguém? Você não queria ter brigado? Você tá com um probleminha de saúde? Você acha que você tem dificuldades? Acha mesmo? Eu queria que você conhecesse a história da Aline. Se você acha que tem dificuldades, você tem que conhecer a história dessa jovem aqui. Isso é dificuldade. Ela não tem nem a casa, ela não tem nem lugar para morar. Então, repito: se a gente acha que está difícil seguir em frente, que está difícil retomar o rumo da nossa vida, isso aqui vai ser um tapa na nossa cara. De verdade. Sabe aquela coisa que vai fazer a gente acordar e entender? aí, se ela assim não perdeu a esperança, eu aqui, com uma dificuldadezinha desse tamanho, tô reclamando da vida? tô reclamando do que eu tenho? Repito, é para você assistir de coração aberto e tirar dessa história aquela lição que eu tenho certeza cabe aí na tua vida, tá? 1h32, se me traz a câmera bem pertinho aqui e encha a tela. Para você de casa acompanhar, é nesse cubículo embaixo das obras inacabadas do Teatro Municipal, na área central de Londrina que a Aline vive há quase um ano. O esqueleto de concreto foi a alternativa encontrada para fugir das ruas frias e perigosas da cidade. Eu dormi na rua, calçada, esses lugares assim, aí eu vi essa obra, eu, eu falei para o meu esposo, amor, dá para nós morar ali, porque eu nunca fiquei na rua assim, nunca fiquei com morador de rua também sabe, e eu preferi ficar aqui porque eu tenho vergonha de estar dormindo em calçada, em porta de loja, esses lugares assim de estar acordando amanhecido, um monte de gente passando, olhando. Eu me sentiria mais vergonha ainda, sabe? A jovem é de Umuarama, mas está longe de casa há uma década. Desde então tem trilhado o caminho tortuoso da dependência química. Pelo crack, Aline abandonou a mãe e os irmãos. Foi de cidade em cidade, atrás de meios para sustentar o vício. Eu comecei a usar a maconha com os 12 anos. Aí eu descobri o tal do melado, que é o crack misturado com a maconha. E aí para diante, já usei heroína injetada na veia, já usei lança-perfume, graças a Deus, esse cocaína também já usei. Mas o pior é o crack. Para saciar a dependência, a jovem já pediu esmola, roubou e até se prostituiu. Fui abusada, já quase morri fazendo um programa, se prostituindo. E hoje eu sinto nojo de fazer isso. Eu vejo os outros, as moças, as mulheres, os travestis, nas esquinas, assim. Eu olho assim. Eu... É algo que você não quer mais para é você. É algo que eu não quero mais para mim. Eu sinto nojo. Aline se emociona ao pensar no precioso, incomparável tesouro que deixou para trás. O amor incondicional da mãe. Fala que toda vez quando ela põe a cabeça no travesseiro, ela pensa em mim, pensa: ai, o que está que acontecendo com a minha filha? Será que ela está com fome, com frio? Será que ela tem roupa de frio? Será que ela está bem? É. é muito. muito difícil, assim, eu não tem nem o que falar às vezes, sabe? E eu sinto muito falta de, de ver minha mãe, de dar um abraço nela. Passou Natal, Ano Novo, não nem nenhum Feliz Natal, muito feliz Ano Novo, nem Dia das Mães. É uma coisa que eu dava todo ano para ela: um presente ou um abraço, falar que amo. Emoção também ao se lembrar da trágica morte do filho recém-nascido. Muita tristeza. <laughs> No dia do enterro, no dia do velório, foi na minha casa. Eu morava numa casa de madeira. Nesse dia, foi até a luz de vela que tinha acabado a energia da minha casa. É disso que você mais lembra? É disso que eu mais lembro. Com a vida destruída pelas drogas, a jovem clama por ajuda. Está muito difícil para mim. Tem muitas pessoas que falam que vai ajudar, que quer ajudar, mas não ajuda. Um apelo atendido por duas pessoas que estavam no lugar certo e na hora certa. E Carlos são fotógrafos e encontraram Aline enquanto faziam uma sessão nas obras do teatro. A história da menina esguia, sobrevivente das ruas e das mazelas urbanas, tocou o coração do casal. Nós viemos aqui, neste teatro inacabado, é, para poder fazer um ensaio fotográfico de uma debutante. E no meio do ensaio do nada apareceu a Aline. Entrou toda sorridente e tal, eu ainda brinquei com ela, falou, me invadindo a tua casa, né? Ela falou, fica à vontade. Eu me coloquei no lugar de mãe, né, como nós temos quatro filhas, né, duas do primeiro casamento do Carlos, com as duas minhas, então nós somamos tudo, são quatro filhas, e foi como eu disse, eu vou adotar a Aline, me apaixonei por ela, realmente me coloquei no lugar de mãe e eu estou pronta para tentar ajudá-la. E a ideia do casal para ajudar a Aline envolve o que eles sabem fazer de melhor: um ensaio fotográfico. O Carlos e a Marta querem contar a história difícil dela através das imagens e quem sabe assim contribuir para que a Aline mude de vida. Estou conversando com minha esposa e veio uma luz assim da gente fazer um ensaio dela, né? Porque era uma menina nova. Ela tem um perfil assim, bonito, né? ela tem um estilo bacana. É, eu acredito que o resultado fotográfico dela vai ficar muito legal. E com isso, a gente, de alguma forma, encontrar ajuda para a Aline. Agora, a princípio, nós vamos fazer esse ensaio para estar tá buscando essa ajuda né? e futuramente, porque eu acredito e eu confio que vai dar tudo certo. E futuramente nós vamos fazer também esse ensaio dela toda produzida. Vamos conseguir um salão bem bacana, vamos deixar ela mais bonita ainda do que ela já é. Eu quero muita ajuda, muita ajuda. Você não quer mais viver desse jeito que você vive? Não. Não, que eu só estou me acabando no ponto de, de morrer. Não. Eu disse, né? E a gente reclama de uma coisinha ou outra, né? Às vezes uma dorzinha de cabeça. Quem nunca chegou em casa e não tem aquela roupa passada lá que queria e reclama, fala: ah, acabou minha vida! Já parou pra pensar nisso? Olha o tanto de problemas que a Aline tem. E você viu algum momento ela falar que perdeu a esperança? Você viu algum momento ela falar que desistiu da vida? Não. Ela tá morando debaixo das ruínas do Teatro Municipal. Está ali, gente. Acreditando que, ó, só ela pode desistir da vida dela. A única pessoa que pode impedir você de casa. Você, minha amiga, você, meu amigo, de chegar onde você quer, a única pessoa é você mesmo. Você. Se você acreditar, você vai conseguir. Para Aline, a gente já conseguiu, tem já. Fotógrafo, tem já. Um salão de beleza, a gente vai fazer a transformação e vai fazer esse ensaio fotográfico. E que isso, não estou dizendo que ela vai se transformar num modelo profissional, não. Mas isso vai fazer ela enxergar a mulher linda que ela é e que está escondida no meio de todo esse lixo que está ali nas obras do municipal. Vai fazer ela enxergar que ela é alguém que pode sim ir para o mercado de trabalho, bater na porta de uma empresa e falar assim: ó. Eu queria trabalhar. Porque, gente, quem mora na rua. E, ó, eu não conheço. Se alguém alguém até pode me mostrar alguém. Mas eu não conheço uma pessoa que mora na rua porque quer. Aí eu sei que tem a questão de drogas, tem questão de álcool, de briga com família, mas as pessoas são empurradas por uma condição social, né? E a gente. E a gente tem que ser, nessas horas, a gente tem que aprender a fazer essa avaliação daquilo que a gente faz, né? Quantas vezes a gente não vira as costas, não está no semáforo e a gente simplesmente faz de conta que não vê? A gente fecha o vidro, a gente está vendo, a gente olha pelo retrovisor e fecha o vidro e faz de conta que não está ouvindo essa pessoa. A gente é assim, né? É bom a gente entender que é um ser humano, que não teve uma oportunidade, mas que precisa e que talvez um olhar, uma palavra que a gente tenha para ela, pode significar uma mudança de vida, tá? Uma e quarenta Tem as fotos que foram feitas ali? Deixa eu mostrar, Diego. Deixa eu mostrar as fotos que foram feitas ali, ó. Os fotógrafos fizeram lá no local algumas fotos, lá mesmo nas obras, e a gente está mostrando agora, mas repito, vai ter um outro ensaio, um ensaio todo produzido que a gente vai mostrar, tá? Uma e quarenta e dois. Serginho está me chamando ao vivo? Zona Norte da cidade, Conjuntos do Gés de Jordano. Atenção! Serginho, a informação é de um caso de agressão grave aí. Notícia ao vivo sempre tem prioridade. 1,42 é com você, irmão. Olha, Juliano, aqui na rua Santo Tamioso, no Conjunto José Giordano, na Zona Norte de Londres, a informação de uma vítima inconsciente... Corpo de bombeiros no local, também a polícia militar. Nesse momento, um jovem de 15 anos está sendo atendido no interior da ambulância porque ele ficou inconsciente. É isso mesmo. Uma briga entre menores de idade. Ali dentro da viatura do, da polícia militar tem um outro garoto. Agora, pouco entrou com possível código 4, já que havia informação de que o jovem ou essa vítima tinha batido a cabeça ao meio fio, estava inconsciente, não sabia se estava vivo. Ou morto. A polícia então veio para o lugar rapidamente, constatou real, realmente que esse jovem de 15 anos estava consciente, não dava retorno. O SEAT veio para cá, mas no interior da ambulância ele voltou a se si, estar ali agora conversando. Pasme a situação que nós encontramos aqui, Juliano. Dois jovens, um de 14 e um de 15 anos, começaram a simplesmente brigar em meio à rua. Ali na viatura, onde a gente está observando agora os policiais da quarta companhia, também um soldado, o soldado Eric do CIAT, dando atenção a ele, ele está ferido em um das mãos. Ele, então, de 14 anos, que é esse que está na, na viatura, partiu para cima do de 15 anos, que está dentro aqui da ambulância do CIAT. Vias de fato, briga para lá, briga para cá, murro para lá, pesada, chute, pontapé. Ele acertou um cruzado, rapaz, esse de 14 anos, no queixo do de 15. Ele caiu. Eu vou pedir para que o nosso David Ângelos mostre aqui o ponto em que ele foi. Simplesmente desabou, bateu a cabeça neste meio-fio, rapaz. E aqui ficou desacordado por um bom tempo. Simplesmente apagou uma pancada forte. Por isso, de repente, dessa preocupação por parte dos homens é do SIAT e também da Polícia Militar. Ali o Eric do SIAT conversando, os policiais militares com esse jovem, já que ele está ferido também. A gente não mostra porque ele realmente é menor de idade, mas eu posso conversar ao vivo aqui com o Volovix, soldado do SIAT. O rapaz aqui chegou a ficar desacordado, inclusive falamos agora há pouco lá no Cobon. e a vítima, a princípio inconsciente, a informação que poderia ter um possível código 4. Chegando aqui no local, que foi constatado, o Boa tarde. Boa tarde. Isso mesmo, é, a Polícia Militar já estava no local aqui, dando o primeiro atendimento. É, foi solicitado o nosso apoio, que a vítima estaria inconsciente. Porém, no momento da abordagem, a vítima estava consciente e apresentando aí a, alguns sinais aí de embriaguez. Ele está tentando fugir ali. Vai lá, Valor ó. Ele está tentando sair, ó. Ele está tentando sair, não, vou pedir, não pode mostrar que ele é menor de idade, mas ele está tentando fugir, ó. Fugir da viatura. Pode mostrar ali o Volovix as pernas, as pernas, só, as pernas. Não vai mostrar, Érico. Fica tranquilo, Érica. Não vai mostrar, mas ele está tentando sair. Se você pode mostrar só os homens do SEAT, da Polícia Militar, ó, o jovem estava fugindo da ambulância. Enquanto nós estávamos fazendo aqui a entrevista ao vivo com o Volovix, ele tentando sair da ambulância. Eu que olhei ali a situação, vendo ele sair de dentro da ambulância, chamei a atenção do Volovix. O rapaz está querendo fugir ali. Ao vivo aqui, ó. Garoto de 15 anos está meio ainda tonto, eu vi ele descendo ali, mas como o Volovic falava conosco, né? Ele realmente é, ficou desacordado e agora queria sair da ambulância. A gente sabe que do trabalho feito pela Polícia Militar, pelo SIAT, da importância desse atendimento, o Eric estava dando atenção acredito, ao gente. jovem quando o Volovix estava falando conosco e ele tentou sair da ambulância. Mas é isso, né? O que acontece, né, meu caro Juliano Marcos? Quer dizer. É vítima tentando fugir do atendimento dos bombeiros, né? Diz que ele estava meio desacordado, na hora que ele acordou, ele quis dar no pé. E a gente tomou todo um cuidado ali, tá? Pra mostrar, porque como é menor de idade, não podemos mostrar o rosto, por isso Sim. a gente baixou a câmera ali. Mas, Serginho, a vítima tá querendo vazar. Pois é, ele, 15 anos de idade, tomou um cruzado de 14, desmaiou. Estava ali todo mundo achando que ele estava tudo certinho com ele. De repente olhei de lado e vejo ele descendo. Inclusive, pelo banco da frente aqui, ó. Estava cruzando entre os bancos ali da ambulância. Esse deu. Mas alta. a gente volta a dizer: é, o trabalho do siat é importantíssimo. É, ele se deu alta, mas o trabalho do SEAT é importantíssimo. O Volovix só estava nos atendendo porque estava aguardando a regulação na porta da ambulância e o garoto resolveu descer. É o que aconteceu aqui, Juliano. A Polícia Militar agora está encaminhando. Pode mostrar a viatura mais uma vez? Meu caro, o, meu caro David de mas os policiais estão ali encaminhando o outro de 14, o agressor, para a delegacia do menor, enquanto este de 15 anos deve ser encaminhado para um terciário ou até mesmo para uma UPA, acredito eu, que para a UPA do Jardim Sabará ou Jardim do Sol. É aguardar para ver o que vai acontecer, se desenrolar aqui. Viu, Juliano? Uma briga de adolescentes terminou aí nessa confusão aqui no conjunto José Giordano, na rua Santo Tamioso, na zona norte de Londrina. E que pancada que o de 15 anos tomou, viu, Juliano? Disseram aqui, viu? Com certeza, hein? Que, que o Santo aí que dá nome à rua abençoa os dois, hein? Porque, pelo amor de Deus, hein? Vamos torcer para que eles fiquem bem ali. Notícia ao vivo, você já sabe, a gente interrompe o que tá fazendo aqui. Tem sempre prioridade: 1h47. Deixa eu falar agora. Da Oral-Sim. Eu quero que você acompanhe o depoimento da dona Ladaete. Ela voltou a sorrir graças a Oral-Sim Implantes. E o legal é que a história dela é muito parecida com a de milhões de brasileiros, tá? Mas no seu caso, o amor da família foi fundamental para resgatar o sorriso dela. Quer ver essa história? Confira. Nasci em 55, muitos anos atrás, né? E não, naquela época não existia tratamento dentário. Doía o dente, o dentista arrancava. Então eu, eu comecei a usar prótese com 16 anos. Então a gente sofre bastante, eu sofri muito. E eu tinha um. Era um sonho meu, sabe? Foi fazer um implante. Eu, meu marido, minhas filhas, nós fizemos uma vaquinha. Todos tiveram um sonho. Todos, se é o sonho da minha mãe, nós vamos realizar. Aí todo mundo ajudou. Aí graças a Deus eu consegui. Cinco anos atrás eu realizei meu sonho de adolescente, né? A autoestima mudou, a saúde mudou. Depois disso a minha vida mudou muito. Na Oral-SIM você pode confiar, tá? 3375-2400. 3375 Não deixa de ligar. Vale tanto para Oral-SIM na da bandeirante 777, quanto para da Saúl King de 266. 3375-2400. Oral-SIM, sua referência em implantes dentários. Cuidado com o que você compra através da internet, já falei. Tem lojas. Eu vou ser sincero, eu compro daquelas lojas que eu já conheço fisicamente, sabe? Que tem lá no shopping, que tem perto da minha casa, ou então eu dou uma olhada nesses sites de reclamação, ver se tem gente reclamando que não recebeu o produto, porque tem gente que aparece com uns preços absurdos, né? E aí você vai ver, gente, é igual. Tem um golpista que agia aqui na região que foi preso em Cambé, pertinho da gente, do ladinho de Londrina, tá? Ele vendia carros, vendia até motores de barco. E quem disse que o povo recebia? O povo comprou motor de barco, mas tá até hoje a ver navios. 1,49 em Chatela. Você já acessou aqueles aplicativos de compras que vendem vários produtos? São carros, motos, eletrônicos, enfim, anúncios de todos os tipos. Mas e se você encontrasse opções bem abaixo do preço de mercado? Digamos que um carro com a metade do valor. Pois é, mas na verdade, quem está acostumado a comprar muito por esses aplicativos tem que começar a prestar cada vez mais atenção. Às vezes, esses preços muito baixos são, na verdade, apenas para chamar a atenção. Iscas de criminosos para aplicarem golpes o que tem crescido. Cada vez mais na internet. E um desses golpistas da internet foi preso em Cambé. Henrique César Ribeiro Batista, de 27 anos, é acusado de fazer parte de uma organização criminosa que em um mês teria aplicado mais de 400 mil reais em golpes virtuais. Eles fazem anúncios, notadamente de, de veículos, automotores e motores de polpa. É, normalmente eles fazem anúncios com valor abaixo do mercado mas exigem um, um depósito para a pessoa segurar o um negócio. E o número de vítimas aumenta a cada dia. São de regiões diferentes, além do Paraná, Santa Catarina, São Paulo e até do Nordeste. O Henrique fazia o contato com elas e tinha uma função específica na quadrilha. Ele fazia os, os anúncios, depois ele fez uma parceria, segundo ele, com o um rapaz de São Paulo, que ele não, não sabe direito quem que é ou não quis falar. E aí ele passou então a ser responsável por arrumar pessoas para fornecerem contas bancárias e essas contas eram passadas pela pessoa que fez o anúncio para que as vítimas depositassem o valor em tese do sinal. O que o delegado de que investiga o caso espera a partir de agora é identificar todos os envolvidos, inclusive os que emprestavam as contas para os depósitos bancários. Essa pessoa que fornece a conta recebe 10% do valor. Então ela tem que, tem que desconfiar que alguma coisa está errada. Né? Então essas pessoas começarão a ser enquadradas por nós, também por participação no crime de estelionato e na organização criminosa, uma vez que essas contas estão sendo utilizadas para esses depósitos ilícitos. Agora só falta alguém que empresta a conta falando, eu não sabia. Ah, tá, mas gente pagava 10% por quê? Para nada, né? É óbvio, gente, são todos cúmplices dessa história que segue sendo investigada pela polícia 1 e 51. Você já sabe que para rever nossas reportagens, para ficar sabendo de tudo aquilo que acontece no Brasil e no mundo, tá aí ó, riquemais.com.br, acessa lá, tá? Você vai ter o mais completo portal de notícias do nosso Paranazão, você vai ter lá as notícias da nossa região, o site do Balanço Geral tá no rique mais você confere tudo lá, dá até para assistir a gente ao vivo. Se assiste a gente ao vivo através do Rick Play no site, assiste a gente ao vivo através do YouTube, rickmais.com.br. Sabe aquela notícia que você quer ficar sabendo durante o dia, às vezes não tem cidade alerta, não tem balanço na hora? O Rick Mais está lá à sua disposição, 24 horas por dia e a gente está juntinho também nas redes sociais, tá? Vai lá, BG Londrina, tudo junto, tá? BG Londrina, de balanço geral. Acessa lá, segue a gente pra você curtir as postagens dos nossos repórteres, os bastidores, o nosso dia a dia tá lá. BG Londrina, a gente tá juntinho também, através do Instagram. Uma e cinquenta Já mandou tua foto fazendo careta? Aquela careta que assusta de verdade. Já mandou? Ah, aquela que você chega até e todo mundo fica com medo. Você chega aqui, ó. Sabe como é que é, né? TV tá ligadinha no balanço. Você faz uma selfie assim, ó. Capricha! Que eu quero você aqui, tá? 1,53. Alisson Locke, o nosso DJ, sobe o som e as fotos enchem a tela. <laughs> espera com a papaya não digas nada não se entenderia será banana 999525835 eu quero a sua foto aqui tá Faz aquela careta legal que já já você vai aparecer aqui na telinha da nossa RIC TV. Você faz o programa junto com a gente, né? Não tem salva em WhatsApp? Acredito! Salva aí! 999-525835! Deixa eu dar um recadinho agora do Instituto dos Óculos. Você tá com dificuldades para ler? Atenção, você tem que conhecer o Instituto dos Óculos. Porque ele é diferente, tá? Ele chegou aqui na nossa região com uma missão. Facilitar o acesso a óculos de qualidade com preços muito especiais. O legal é que quando você chega no Instituto dos Óculos, você logo é recebido com respeito, com carinho, com aquele atendimento único. Quem já passou por lá tem um montão de coisa boa para falar, dá uma olhada. Adoro esse pessoal daqui, a equipe daqui é muito dedicada, parcela, faz qualquer negócio. Pode chegar aqui, preço ótimo também. Vim fazer uma pesquisa. Já na pesquisa, o preço me agradou, né? Comprei o óculos naquele dia mesmo. O preço bem acessível. Sim, aqui tem modelos bem atualizados também para a juventude. em óculos bonitos aqui é o lugar ideal. Vi muita gente falando que o preço é muito bom e a qualidade também. Comprovei. O preço é ótimo e a qualidade também é muito boa. Achei o que eu estava procurando com o preço que eu queria. Tá aí, gente! Você tem que passar por lá. O Instituto dos Óculos fica ali, no Calçadão. Tá vindo É Paraná, Avenida é do Calçadão. De um lado tem o Teatro Verde, do outro já é o Instituto dos Óculos. Passa lá, conversa com o pessoal. Eu sei que um montão de ótica vai vir aqui com o zoom, zoom, zoom no seu ouvido, tentar te convencer de oferta. Lá não é promoção, é preço baixo sempre, tá? Óculos de qualidade por preço justo, é no Instituto dos Óculos. Tá aparecendo aí a 3361 1060, É o telefone e o WhatsApp. Você pode ligar ou você pode mandar uma mensagem para tirar suas dúvidas. Instituto dos Óculos, óculos de qualidade com preços reduzidos para você. A gente vai pro intervalo rapidinho, agora já já tem mais fotos de você fazendo careta e tem a nossa câmera ao vivo no centro da cidade. Olha só como é que chega essa tarde de terça-feira aqui em Londrina. 22 graus agora. O sol tá estralando hoje, hein? A gente volta já. Vem, vem cá. Sabe onde é que você põe na hora do almoço? No balanço! É você comigo aqui o tempo todo, tá? É aqui, gente, ó. Você sabe como é que é, né? Aqui. A gente faz um programa do seu jeito. É notícia, é informação, é prestação de serviço. Mas a gente vai conversando sobre os fatos do dia. Não é um jornal, a gente tem que é ser um jornal, não, tá? Aqui. O que a gente faz é bater papo com você sobre as principais notícias do dia e, claro, prestar serviço, fazer você dar risada, fazer você se emocionar, acima de tudo, te levar informação, tá? E agora, através desse número, 999525835, já tá conectado aí, Diegão? Eu quero você comigo dizendo se curtiu o nosso programa, se está gostando do balanço. Duas e um. Deixa eu pedir para a Bia, o celular tá com ela lá na redação, para levar aí para a gente conectar, né, Diegão? Pede para ela lá, Fabi, por favor, 999525835, para a gente conectar ele aí, porque eu quero você comigo aqui, 999525835. Diz para mim se você curtiu ou não o balanço, se está gostando ou não do programa. A sua opinião é muito importante para a gente, tá? Vamos fazer o seguinte agora, vem cá comigo, Cimei. As plaquinhas estão aqui. Se você está gostando do programa, você manda sim. Se você não tá, você manda assim. 99952-5835. três Eu quero você comigo aqui. Já temos o WhatsApp conectado aí agora para a gente colocar na tela para o nosso telespectador aparecer? Diego, o nosso diretor de TV apaixonado. Ainda não? Duas e dois. O que tenho que fazer, Alisson Locke, neste momento? Espera um pouco, um pouquinho mais. Estou esperando. 999525835. Sabe aquele momento que você tá aí na sua casa aí, né? Todo animado aí para fazer alguma coisa e, e de repente não dá certo, né? É isso, né? tá dando desconectada aí Mas eu não vou daqui a pouquinho eu boto você comigo no WhatsApp tá fica sossegada. é um segundinho só Duas e três ó micro e pequenas empresas foram as que mais geraram vagas formais de trabalho no mês de abril tá o último levantamento foi divulgado e no Brasil, o número chega a 72,3%, tá? O Paraná foi o terceiro que mais gerou empregos. Olha a importância da micro e da pequena empresa. Duas e três, rodou! No estúdio fotográfico, João é contratado como assistente e faz um pouco de tudo. Acabo ficando com a organização do estúdio, montar a luz, até tratamento de foto, babá de cachorros, às vezes. <laughs> Este já é o segundo emprego dele numa empresa pequena. Era um bar de espetinho, então acabava, como eram duas dois funcionários somente, acabava é, rolando muitas funções, assim, igual acontece aqui. Então sobra desde a organização do lugar até atendimento ao cliente. Bernardo sabe bem a diferença que faz quando se pode dividir as tarefas. Faz 13 anos que ele trabalha como fotógrafo. Durante os primeiros 10 anos fez tudo sozinho. Mesmo que todo mundo faça um pouco de tudo, é, fica mais segmentado e a gente se concentra um pouco mais nas funções. É, por exemplo, administrativo, como eu nunca fui muito bom nisso, o meu irmão hoje trabalha comigo e cuida de todo o administrativo, de, de contato com cliente, fechamento, emissão de nota, recebimento. E aí me deixa um pouco mais livre para a parte mais criativa, que aí acho que acaba desempenhando melhor. E quando o assunto é geração de empregos, as micro e pequenas empresas estão muito à frente das maiores. Segundo dados mais recentes do CAGED, o Cadastro Geral de Empregados e Desempregados, no mês de abril, elas foram responsáveis por mais de 70% das vagas formais de emprego no Brasil. O Paraná foi o terceiro estado em que as micro e pequenas empresas mais abriram postos de trabalho neste período. A Bruna é um bom exemplo. Durante muitos anos, ela trabalhou como bancária em São Paulo. Depois que se mudou para Londrina, decidiu começar uma atividade nova e, em pouco tempo de busca, foi contratada neste escritório de uma agência de intercâmbios. Como é uma vida nova que eu estou tendo aqui, eu falei, então eu quero zerar e começar tudo de novo em todos os aspectos. Né? Então eu procurei. É... Um trabalho com que eu me identificasse mais. Carolina comanda o escritório em Londrina há quase sete anos. E com a demanda crescente por intercâmbios, ela já sente a necessidade de ampliar ainda mais a equipe. Como toda empresa um pouco menor, quando a gente começa, a gente tem toda a questão de, de capital, enfim, é, e de conhecimento do mercado. Então, quando a gente começou, a equipe era realmente enxuta, eram duas pessoas. E conforme a gente foi conhecendo um pouco mais do mercado, a gente foi conhecendo o potencial é, da empresa, a gente foi ampliando, a gente conseguiu colocar mais pessoas para trabalhar na equipe. E hoje a gente ainda precisa mais uma pessoa para a gente completar aí o nosso quadro. Tá aí, gente. Muito legal, né? A importância de valorizar as pequenas empresas, tá? Por quê? Porque a gente tem gente que às vezes tem aí, no fundo de quintal, uma empresinha aí. Estava conversando com o Cimei aqui, por exemplo, que faz gelado. Geladinho, né? Sabe aqueles geladinhos gourmet que estão na moda hoje em dia? Tá lá. A importância da, da pessoa buscar, sei lá, microempreendedor individual, hoje em dia tem, ser uma pequena empresa, mas isso vai fazer o quê? Com que haja geração de empregos, geração de impostos, e essas pessoas que estão aí, às vezes desempregadas, elas vão buscando se recolocar. Não tem mais vaga no mercado formal para todo mundo, tá? A gente não tem emprego para todo mundo hoje em dia. Então, a pessoa tem que buscar, de uma forma ou de outra, conseguir a renda para a família. Porque a gente mostra sempre aqui, tá? o caminho não é ir buscar na criminalidade, e buscar em algo irregular, né? O caminho não é esse. Então. Apoiar as pequenas empresas, a gente já tem algumas leis que favorecem o pequeno empresário, tem outras em tramitação no Congresso Nacional, mas isso é muito importante, tá? Através das pequenas empresas, a gente vai fazer a economia crescer, os empregos vão ser gerados, a vida das pessoas vai mudar. Duas e sete agora! Já mandou foto fazendo careta para mim? Hoje é o dia da careta? Eu quero você comigo aqui. Duas e sete, Alisson sobe o som e bota as caretas do povo na tela.

nada, não se entenderia. Será banana? 999525835. Você manda as fotos da sua careta pra gente. Será que ela sabe fazer careta também? Fernanda Xarife. Porque mulher tem essa coisa, né? Ai, não. Se eu fizer, se eu fizer careta, vai, é, vai quebrar tudo. Vai querer aquelar a base que eu botei no meu rosto aqui. Gente do céu! Meu Ai Deus! Ai, já deu passar céu. o vento, fica! Como é que é? De novo, de novo, Angelina, de novo! De novo. <laughs> ó, bem, bem pertinho pra ver meu olhinho, ó. Assim. Depois... Você vira uns um olhos só! Só uns olhos! Você vira de um olho Agora só, só! passar o vento, você sabe, né? Vamos é. vamos ajudar. Você em casa, gente, olha, era tudo que você imaginava pra sua tarde, olha, dois apresentadores fazendo careta na TV, ó. 3, 2, 1. Tira foto, gente, depois manda para nós. <laughs> Fernanda Sharif, dia Hoje da é o careta. dia da careta, então? Dia né? da careta. Não tem... Tem horas que a gente não pode falar. Não dá vontade de se olhar para aquela pessoa e fazer uma baita de uma careta. Ô, Gilmar, até que você tá conseguindo fazer uma careta boa, né? Hã? De... Depois do Botox, você tá conseguindo fazer careta até, né? Ah, mas assim... Deixa eu ver. Faz de novo aí. <laughs> faz, faz assim, cara de bravo, Juliano. Cara de bravo, Juliano. Mas cadê que a testa não enruga, gente? Que cara de bravo que é. Sou jovem, Fernanda Xarife! <laughs> Sou jovem, Fernanda Xarife! Ah, tá! Enrugação. vamos ver, cadê a testa? A minha motoque já venceu, ó. Vai. ó. Brava! Já venceu, já tudo. Ó. Preocupada. Preocupada. Hum, aqui. Para de fazer, senão fica marca. Que o negócio legal. fica fazendo? Fica tipo aquele negócio de grafiato né, na testa, não fica? É código de barra. É código de barras? <laughs> Fê, vai ter comida hoje? hoje? Hoje não, Juliano. Hoje não, seu lumbriguento. Ontem Por quê? você comeu. Você comeu o pão que a gente fez ontem na Folha de Bananeira? Não. Um pão maravilhoso. Você perdeu esse pão, Minha avó fazia. Vivo, assim. Ela chamava de João deitado, que ela João... fazia com gergelim. João com uma... deitado? João deitado, que ela, ela na folha de bananeira isso. ela enrolava e colocava pra assar no forno a lenha. Ai que bonitinho. Era muito gostoso. Nossa, eu lembrei. A hora que você falou ontem do pão na na folha de bananeira. E pega um pouco do gosto, não pega, Fê? Pega. E ele falou, o chefe que veio aqui falou, que na hora que sai do forno parece que é um pão de banana. Porque a, a, a folha de da bananeira né? solta todo o aroma no pão. Olha que delícia. É, hoje você tá com o penteado diferente hoje. Né? Normalmente eu não vejo sua raiz assim desse jeito, ó. Ai, Juliano, várias vezes aqui. Hoje eu só puxei pra um ladinho, assim, ó. Seu cabelo tá um do lado agora, um do lado tudo do outro aqui, porque oh, dá pra perceber um aqui, do, ó. <laughs> um do lado, um do outro. É. <laughs> ó, eu vou ô, entrar. Juliano, ah. pera lá. Você conhece isso aqui como o quê? Ramona. Ramona, eu sabia que você ia conhecer isso como Ramona, porque você é velho, né, Juliano? Os, os antigos falavam Ramona. Porque como As é que fala hoje em eu, dia? como eu, falo Grampo, Grampinho. Ah, Aí é por isso que eu perguntei, porque Ramona, a minha avó falava Ramona. Eu tô aqui, <laughs> você tá me chamando de velho. Oh, eu ela tem é 45 chama, anos, fica botando roupa de menininha e fica chamando de velho porque eu falei de Ramona, eu volto a Oi, <laughs> <vocês. risos> oh, meus amores, como é que vocês estão? Que delícia começar esse programa nessa alegria, nesse bom humor. A gente tem que rir, gente, da vida, não é verdade? Olha, e a, e a alegria, ela, ela pega. Lembra que a gente passou um vídeo aqui no programa que uma pessoa começa a rir, aí a do lado começa a rir porque ela tá rindo, aí a outra começa a rir e vira uma coisa que é, é viraliza, tá? Então sorria. Comece a sua tarde sorrindo, se você tava carrancudo aí de manhã, já bota um sorriso nesse rosto, tá bom? Olha, você que ainda não viu, a gente vai mostrar novamente a história do pai que se solidarizou com, com as crianças cadeirantes e criou. Um parquinho adaptado para os cadeirantes. Linda, essa matéria passou no balanço geral com o Juliano Marcos e a gente vai repetir ela aqui para vocês que não viram aqui do Ver mais, tá bom? Tem entrevista com o Dr. Dalmo Borges, nosso ginecologista, já vai mandando a sua dúvida para a gente, tá? 991 zero 5602 Estou esperando a sua dúvida da nossa saúde íntima. Você pode tirar todas as suas dúvidas com ele, tá? Tem dicas para você que quer entrar no mercado de trabalho. Primeiro, emprego, o que fazer? Ah, o que falar na primeira entrevista? Ricardo Matsumoto, empresário e coach, Tá aqui ao vivo para falar sobre isso. Vai dar dicas para vocês que querem entrar no mercado de trabalho. E a gente vai falar também do concurso Garoto e Garoto, Garotinha e Garotinho, Estúdio Desirê Soares. Tem muitos presentes para vocês hoje aqui no programa. E um presente de parar tudo, hein? Fica aqui comigo, tá? Faz o seguinte, vem. Vem comigo e para tudo que o ver mais chegou. Vem! Hey. Look do dia no ar. Olha que escarpã mais lindo. Olha a lateral dele, toda, toda ondulada, recortada, bonito, né? Eu adoro esse sapato. Eu tenho o, o nude dele também, que vai com tudo, olha. Um scarpanzinho de biquinho redondo. Pode subir, é, Rô. Olha só, gente. Animal print que nunca sai de moda numa saia, meio secretária, com um babadinho embaixo. E o que, que eu falei pra vocês das manguinhas bufantes, hein? Que voltaram e voltaram com tudo, voltaram nos tricôs, gente. Mas tá assim, ó, de tricô com manguinha bufante aí na cidade, viu? Tá super na moda e super quentinho pra esse invernão que tá chegando, né, gente? Aí o que, que eu fiz? Eu fui lá na Suave hoje de manhã e coloquei um esmalte para combinar com a minha roupa. Olha que lindo esse esmalte marrom. Não me pergunta o nome, porque eu não vou saber falar para vocês o nome, tá? Liga lá na Suave e, e pergunta qual que é a cor desse esmalte aqui. Lindo, lindo, lembrando que a Suave você não precisa marcar horário, tá? Você já chega e já vai, já pega o